de registro profissional, além das comunicações. E ainda ficaram alguns conselheiros inscritos, ainda para concluir a discussão sobre as diretrizes curriculares nacionais. É nesse sentido, eu ponderaria com os colegas, porque alguns já me informaram que vão viajar um pouco mais cedo. E aí me preocupa o quórum, na medida em que, talvez a partir das 16 horas, né, ou 17 horas, começa a sair algum colega. Não sei se alguém vai sair antes de 17 horas. Ana Karina vai sair antes, né? Tem também problema com o acesso ao aeroporto, com essas obras e tal. Pode ser que exija um pouco mais de antecedência. Então, isso certamente vai nos orientar em relação ao tempo que nós vamos dedicar à discussão de cada tema, claro, sem prejuízo da qualidade da discussão. Ok? Bom, o presidente Haroldo me informou que alguns colegas ainda estavam inscritos para alguma manifestação acerca da proposta de diretrizes curriculares, não é, Fernando? Tem alguém aqui que estava inscrito e não deu tempo de se manifestar? Ninguém mais? Bom, então estou entendendo que não há mais inscrições e a comissão ela está devidamente posicionada, né, com respeito aos encaminhamentos para apresentar esse documento com as contribuições dos conselheiros na próxima plenária de março, não é isso, Fernando? Então, sendo assim, a gente pode dar por encerrado a discussão do. Queria falar também? Então, muito bem. Napoleão. Bom, recomendação para a comissão de encaminhar a proposta também às comissões de ensino estaduais dos estados, né? Já que tem um mês aí para discussão, então para conhecimento e de repente pode surgir alguma sugestão, alguma colaboração das estaduais também. Bem, então vencido esse item da pauta, podemos entrar no item 6.3, aprovação da diretriz para a elaboração da primeira programação, ou reprogramação, né, parece, porque é enviação do orçamento do CAU exercício 2014, origem comissão do planejamento e finanças. Eu passo então a palavra ao colega Laércio para apresentar esse assunto. Obrigado, presidente. Eu queria para uma apresentação que a gente fez, que é um resumo, né, do documento que a gente já, né, disponibilizou no Dropbox. Então, a gente fez uma apresentação, resumo, e eu só gostaria de, antes de iniciar, deixar claro que essas diretrizes para a primeira reprogramação, ela advém, né, advém das resoluções que nós aprovamos na reunião passada, com relação às resoluções 71 e 72, com relação ao Centro de Serviços Compartilhados, que isso daí, de certa maneira, ele alterou aliás, introduziu no orçamento uma atividade, que é esse Centro de Serviços Compartilhados, e há necessidade de fazer essa reprogramação. Ao mesmo tempo que também isso tem repercussão no CAU básico. A gente definiu um valor por CAU básico, já em 2014, e com esse novo serviço, né, compartilhado, isso também acaba influenciando no valor do CAU básico. Então, basicamente, isso daqui é uma diretriz que a gente encaminha para todos os CAUs, inclusive para o CAU-BR também, para fazer essa reprogramação. Então, a única novidade é a necessidade de fazer a reprogramação, porque todos os valores de receita, né, o CAU-BR, né, de receita, eles não alteram. Eles continuam o mesmo do plano de ação que nós aprovamos em 2014 para o CAU-BR e também para os CAUs-UES. Então, a única novidade é a introdução desse valor do serviço compartilhado. Então, passaria a apresentação. Eu vou até pediria aos conselheiros, né, porque tem algumas tabelas que são números. Eu vou fazer um resumo aqui para o total, porque esses números já são de conhecimento dos conselheiros, né, pela aprovação do plano de ação 2014 e pela aprovação do CAU básico em 2014 também. Então, a única novidade mesmo, só repetindo, é a questão do serviço compartilhado. Então, eu faria uma apresentação um pouquinho mais curta com relação às tabelas de valores,
base. E depois, no final, nós temos um calendário de ações nesse sentido da reprogramação, porque nós temos um cronograma bem apertado de ações e atividades com relação a essa reprogramação. Então, podemos passar para a primeira sistemática. Passa, pode ir passando. Então, como eu disse, né, os procedimentos necessários à adequação dos planos de ação e orçamento KUF e KUBR, aprovados em 2014, frente às novas estratégias de adoção do modelo de serviços compartilhados e seus impactos no Fundo de Apoio Financeiro ao KUF e no KUBAS, na forma da Resolução 71 e 72, aprovadas em 24 de janeiro de 2014. Também há uma revisão do projeto estratégico destinado à fiscalização por parte dos KUF, objetivando que as metas e recursos propostos no Plano de Ação e Orçamento para 2014 reflitam as estratégias estabelecidas para essa atuação. Recomendação ao KUF, que eles prestem atenção do que mais
para o Centro de Serviços Compartilhados de R$ 477.082, isso dividido por 12, dá uma cota mensal de R$ 39.757. Na região sudeste, nós temos que, do total da arrecadação, 49,4%, o valor total dá R$ 2.369.711, e dá um valor mensal de R$ 197.476. Temos para a região sul, que contribui com 26,9%, 251.567 reais, que dá uma cota mensal de R$ 104.297. O total, dos KUF, então, percentualmente 100%, o valor da contribuição para o centro compartilhado, R$ 4.797.398, e dá um valor menor de R$ 399.783. E aí, apartado disso, tem a contribuição do CAU-BR, naquela mesma proporção, de 20%, 80%, que dá um valor contribuindo para o centro de serviço compartilhado de R$ 1.199.350, que dá um valor mensal de R$ 99.946. Isso totaliza para o centro de serviço compartilhado o valor de R$ 5.996.748, o que dá um valor mensal, total geral, caso UF e caso BR, de R$ 479.729. Veja bem, com a incorporação desses valores do centro de serviços compartilhados, isso ele altera, um pouquinho, altera o valor, o valor para o fundo de apoio. Então, esse valor do fundo de apoio, vamos passar aqui. Veja bem, só para fazer um breve rememorando os valores, nós tínhamos em 2013 que esse valor para o fundo de apoio era 3,91%, das arrecadações estaduais. E aprovamos agora em 2014, no plano de ação do orçamento de 2014, onde esse valor para o fundo de apoio era da ordem de 3,83%. Com a aprovação do serviço compartilhado, que é a resolução 71, e os seus valores, que a gente acabou de apresentar aqui regionalmente, esse valor para o fundo de apoio passa a ser 4,12%. Eu faço essa rememoração e ressalvo também que tudo isso já foi aprovado no nosso plano de ação 2014, orçamento 2014 para o CAU, e a resolução 71, que trata do serviço compartilhado, e também a 72, que trata do CAU básico. Então, o que nós estamos fazendo aqui é só diretriz. Então, esses valores já são de conhecimento, dos conselheiros. Então, eu pediria, senhor presidente, e ao plenário, se há necessidade da gente fazer a leitura estado por estado, ou a gente vai para os valores finais e tal. Eu creio que é possível fazer os valores finais, e se algum colega sentir alguma necessidade de esclarecimento, depois da sua apresentação, faria. Então, passemos para o slide seguinte, e ali nós temos, naquela cor que parece ser um cinza, amarelinho, então são aqueles que são não considerados, CAU básico, e em azul claro são os CAUs que podem ser considerados CAU básico. Então ali nós temos Ceará, Alagoas, Amazonas, Maranhão, Tocantins, Sergipe, Piauí, Roraima, Amapá, Acre e Roraima. Então nós temos a arrecadação em 2014, o PIB total de R$ 75.684, isso já foi dito, R$ 994. Valor
valor para o fundo de apoio nesse novo percentual de 4,2 de R$ 3.118.222, e a contribuição com relação ao Calberga, da sua arrecadação total de R$ 18.921.249, há uma contribuição para o fundo, tirando o percentual de 4,2, da ordem de R$ 779.555. Isso totaliza, como arrecadação prevista para 2014, R$ 94.606.243, e tudo isso a gente tira o valor 4,2%, dá R$ 3.897.777. Passando para frente, aqui nossa tabela, temos ali, coluna tem por região e por estado, temos a arrecadação, repetimos, a arrecadação 2014, o valor de custeio do CAU básico, que foi estabelecido lá para 2014, que deu R$ 826.441, isso para todos os CAU básicos, e o valor do aporte do recurso que esses CAU vão ter que aportar para o centro de serviço compartilhado, a quarta coluna. A quinta coluna, aí seria a soma do valor do aporte de recurso da terceira coluna e a quarta coluna, que é o valor para custeio do CAU básico de 2014, mais o valor do aporte dos recursos ao centro de serviço compartilhado. Então, isso dá a coluna 5, que é o valor total. E, por último, ali nós temos o valor dos recursos do fundo. Isso quer dizer que esse valor dos recursos do fundo, valor da coluna 5, que é o valor total, menos o valor da arrecadação. Então, aquele valor dos recursos do fundo, que pode acessar ao do fundo, vai ser aquela última coluna, a sexta coluna. Então, é bom ter esse entendimento inicial para a gente ter o que significa aquele valor do recurso do fundo. Então, só pegar o estado de Alagoas, para a gente entender, isso se repete para os outros estados, ele vai ter uma arrecadação prevista em 2014 de R$ 638.389. Ele vai acessar o valor para custeio do CAU básico de R$ 826.441, que é o valor que estabelecemos já para esse CAU básico. Ele vai ter que aportar no centro de serviços compartilhados, lembrando sempre que todos os estados contribuem para o fundo de apoio, estão contribuindo também para esse centro de serviço compartilhado. Então, eles têm que contribuir, todos contribuem. Só que ao contribuir, fazer essa contribuição, isso altera o valor do custeio do CAU básico, porque a novidade é essa do CSC. Então, somando os valores ali de R$ 826.441, mais aquele aporte para o centro de serviços compartilhados, R$ 40.000, então nós chegamos a um valor total de R$ 866.096. Esse valor total, tirado da arrecadação do Estado de Alagoas, R$ 638.389, então dá um valor de recurso que ele pode acessar do fundo de R$ 228.517. Então, eu peguei esse exemplo do Estado de Alagoas para você entender a mecânica dessa tabela, porque para chegar aos nossos valores finais ali. Então, aqui são dos CAUs básicos. A gente separou, ali o Ceará, ele está de forma um pouco, ele está fora daquele sistema por causa do valor, porque ele com o valor da arrecadação 2014, no caso do Ceará, ele tem uma arrecadação de R$ 848.745, ele estaria fora do CAU básico, do valor do CAU básico, que é 826. Então, ele não precisaria acessar ao CAU básico, porque a arrecadação dele é maior. Então, ele teria condições de estabelecer um funcionamento básico que nós já definimos em resoluções passadas. Mas, com a introdução do valor de aporte de recursos de R$ 53.799, que seria a cota parte do Ceará, ele chega a um valor total de R$ 880.000. Então, ele ultrapassaria
ultrapassaria, ultrapassaria o valor de arrecadação dele. Então, ele teria uma necessidade de R$ 31.495. E só é interessante reparar que no estado, com relação ao Ceará, já no ano passado, ele também ele tinha um valor pequeno para ele poder acessar do CAU básico e não fez uso desse CAU básico. Então, só para relembrar os senhores, por isso que a gente até deixou o Ceará apartado ali. Então, nós teríamos, para esses estados, né, de arrecadação 2014, sem Ceará, no valor de R$ 3.600.799. Teríamos um valor de custeio do CAU básico, R$ 8.264.410. O valor que esses estados vão ter que aportar ao centro de recursos, na ordem de R$ 228.240. Dá um valor total de R$ 8.492.650. Quer dizer, né, ao final, nós temos que o valor total, menos o valor de arrecadação, é o valor que vai ser aportado para o fundo, de R$ 4.891.551. Com o acréscimo do Ceará, que ele está naquela linha limite entre acessar o fundo ou não acessar o fundo, nós temos, incluindo o Ceará agora, nós temos um valor de arrecadação total para 2014 de R$ 4.449.544. O valor para custeio do CAU básico, naquela proporção lá de R$ 826.441 para cada estado, é da ordem de R$ 9.090.851. O valor de aporte para o Centro de Serviços Compartilhados, total ali no valor de R$ 282.039. Dá um valor total, tá, de R$ 9.372.890, que seria a soma ali, né, do custeio bucal básico do valor de aporte de recursos. E, finalmente, o valor de recursos do fundo de R$ 4.923.346. Bom, a gente pode, ali temos agora aqui um calendário dessa primeira reprogramação. Pode colocar na tela, por favor? Então, a gente especificou um calendário, tanto para o CAU-BR como, né, para os CAUs-UFs, que nós temos aprovação das diretrizes pelo plenário, nessa data, né, ali estava 13 de fevereiro, mas como passou para, né, ali, temos que fazer uma pequena alteração ali para 14 de fevereiro. Ao mesmo tempo, ali nós temos na item seguinte, a linha seguinte, que é o envio aos CAUs UF, unidades do CAU-BR, essa diretriz, né, essa deliberação de plenário, que nós temos que encaminhar para todas as unidades da federação do nosso conselho. Nós vamos estabelecer uma atividade nossa aqui de assessoramento técnico, como temos feito em todas os planos, aprovação de planos de ação, como nas reprogramações que já fizemos até agora, um assessoramento técnico ao CAU-UF e unidades do CAU-BR na elaboração da reprogramação de seus planos e orçamento. É um período que vai de 14 de fevereiro a 14 de março. Na linha seguinte, temos elaboração das propostas de reprogramação do plano de orçamento de 14 de fevereiro a 14 de março. Quer dizer, então, nós temos uma previsão de que todos, tanto o CAU-BR, quer dizer, o CAU como um todo, né, CAU-BR e CAU-UF, nos entreguem essas propostas até 14 de março. A linha seguinte, né, nós temos análise das propostas pelo CAU-BR, dos ajustes e elaboração da proposta consolidada. Então, seria reprogramação do plano de ação e orçamento do CAU, exercício 2014, de 14 de março a 15 de abril. Então, essas propostas chegadas ao CAU-BR, né, a nossa assessoria, né, tanto financeira como, né, de planejamento, e contando também, eventualmente, com a ajuda da auditoria, a gente vai fazer essa análise de 14 a 15 de abril. E esses ajustes, inclusive, nessas propostas que chegarem até nós. Na linha seguinte, aí essas propostas serão encaminhadas para a Comissão de Planejamento e Finanças, que vai fazer a sua análise de 22 a 25 de abril. E aí nós temos, né, na nossa reunião plenária, após essa análise e aprovação, né, essa deliberação da Comissão de Planejamento e Finanças, nós vamos encaminhar ao plenário.
isso até 29 de abril. Temos ali que aprovação da proposta pelo plenário 8 ou 9 de maio. A partir disso, nós vamos enviar os causos F, da primeira reprogramação do plano de ação, aprovado pelo plenário, aí seria um encaminhamento dessa aprovação até 14 de maio. E, por último, nós vamos pegar essa reprogramação aprovada pelo plenário e para publicação no Diário Oficial da União até 16 de maio. Então, aqui são os prazos regimentais que a gente tem que adotar para essa aprovação dessa primeira reprogramação orçamentária. Com isso, senhor presidente, eu acho que a gente, em termos de apresentação, a gente encerra a nossa fala, aguardando alguma manifestação do plenário, dos colegas conselheiros, para eventualmente tirar alguma dúvida. Obrigado, colega Laércio. Como a pauta para esse assunto é no sentido de aprovar as diretrizes, eu creio que antes de submeter a discussão ao plenário, fosse interessante você também apresentar a proposta de deliberação plenária que está contida no documento. Em seguida, nós, então, abrimos um espaço para discussão, como de praxe. Está ok. Cadê o... Ah, está lá. Você ia poder colocar a proposta de deliberação de plenário? Está na tela. Está na tela? Vamos fazer a leitura, senhor presidente? Sim. Sim. Então, deliberação plenária número tal, de fevereiro, bom, ali é 14 de fevereiro de 2014. Deliberação plenária que aprova as diretrizes para a elaboração da primeira reprogramação do plano de ação orçamento do CAU referente ao exercício 2014 e dá outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no uso das competências previstas no artigo 28, incisos 2, 3 e 11 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, inciso 6º, inciso 6º, artigo 3º, incisos 5, 6, 15 e 16, e artigo 9º, incisos 3, desculpe, senhor presidente. Incisos 3, 9 e 10º do Regimento Geral, aprovados pela Resolução CAU-BR número 33, de 6 de setembro de 2012, de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ordinária número 27, realizada nos dias 13 e 14 de fevereiro de 2014, delibera aprovar na forma do anexo, que inclusive está no Dropbox, que é esse daqui, aprovar na forma do anexo a essa deliberação plenária as diretrizes para a elaboração da reprogramação do plano de ação e orçamento do CAU referente ao exercício 2014. 2. Esta deliberação plenária entra em vigor nesta data. Brasília, XX, 14 de fevereiro de 2014. Haroldo Pinheiro Vilar de Queiroz, presidente do CAU-BR. Muito bem. Então, aberta a discussão para tratar da questão da reprogramação orçamentária. Quileto, depois Gilmar, mais ou menos. Pois não, Gilmar, Quileto. Bom dia a todos os colegas. Laércio, eu me preocupo um pouco na sua fala, na sua exposição, algumas questões relativas ao plano de ação, quando se você toca na questão da fiscalização, dessa disparidade que existe dentro dos estados, dentro da fiscalização. Dentro desse plano de ação, quer dizer, você toca no assunto de recomendações. Eu gostaria de saber quais são as recomendações ou quais são efetivamente o que o plano de ação, como o CAU-BR deve implementar alguma ação de parceria com os estados, eu não sei, o que a comissão está pensando como essa diretriz que você coloca, é uma das perguntas, eu tenho outras. Eu faço uma, depois faço outra. Pode ser, presidente? Não, acho que é melhor você fazer todas as perguntas, a não ser que ele tenha que responder antes, mas, em princípio, você apresentaria todas. Laércio, eu vejo aqui no anexo 3,
né, que é o demonstrativo das despesas do Centro de Cursos Compartilhados, né, que tem a ver, evidente, né, que eu acho que puxa um pouco essa questão da fiscalização, né, vários serviços, né, de bancos de dados, né, corporativos, de serviços de bancos de dados de gel, enfim, vários serviços, são serviços grandes, são serviços, né, assim, pelo que eu pesquisei dentro dos estados, né, são poucos, né, ou mal utilizados, ou subutilizados, ou muitos estados não utilizam, né, esse arcabouço que o CAL, né, que o CICAL possui, agora compartilhado com todos os CALs, né, irão possuir numa forma de implementação conjunta, né, assim, e como que isso, né, como que o plano de ação, né, pode trazer essa dentro da fiscalização, né, pode trazer esses serviços efetivamente ocorrerem, né, porque eu sinto uma subutilização de um serviço, né, que poderia ser melhor utilizado. São despesas que eu considero altíssimas, né, se eu pegar esse anexo 3 e for até o final, são R$ 5.996.748, são despesas pesadíssimas, né, que, no meu ponto de vista, estão sendo subutilizadas, não utilizadas ou mal utilizadas, né, pelos CAUs, pela fiscalização, que eu acho que é um ponto fundamental, que eu acho que o CAU precisa, né, atuar mais firmemente. Bom, normalmente a dinâmica aqui é que surgem duas ou três manifestações, em seguida o relator responde. Mas como só temos dois inscritos e você fez mais de uma pergunta, talvez fosse melhor o relator já responder. O que é que você acha, Laércio? Pode ser? Eu perguntava se você prefere responder as questões ou a gente faz também a colocação de Gilmar. Eu acho que seria interessante melhor, né, fazer a reunião, a gente já ir respondendo. Ok, tá? Por favor. Tá. Se veja bem, a recomendação que a gente fez, eu acho, inclusive, foi uma manifestação da conselheira Cláudia, eu também fiz uma manifestação nesse sentido na última reunião ampliada, onde é que nós tivemos junto com os presidentes, e a gente fez essa observação. Porque a disparidade realmente é muito grande nos seus valores absolutos e nos seus valores percentuais. Ao que eu me recordo, por exemplo, você veja bem, nós temos em valores percentuais uma variação de 0,5% de suas despesas, sua arrecadação, varia de 0,5% a 32%. Então, tem estados que estão gastando 32% de sua arrecadação em fiscalização, em ações de fiscalização. E tem estados que tem só 0,2%. Então, é uma disparidade muito grande. Em valores absolutos, também é uma disparidade muito grande, que tem estados maiores, de cabeça não tem esses valores, mas existe, no plano de ação, existe a tabela, isso foi colocado, já apresentado naquela reunião ampliada, e que valores absolutos, que muitos estados, inclusive ditos, né, maiores, acabam gastando fiscalização menos do que estados, vamos imaginar, com menor arrecadação. A recomendação que a gente faz nesse momento, tá, é porque não existe ainda um parâmetro, não existe um parâmetro definido para, né, o que deve ser feito essa fiscalização. Então, os estados estão ainda engatinhando nessa questão. Eu acho que esse, inclusive, é um assunto que a gente pode, enquanto CalBR, né, nós podemos, eventualmente, fazer uma discussão, uma reflexão também nossa aqui, que tipo de recomendação a gente vai fazer para os estados, e principalmente nos CAL, né, nos CAL básicos, já que existe um fundo de apoio, que a gente pode levaria para a comissão que estuda essa questão do CAL básico, com a participação de presidentes e conselheiros nessa comissão, de fazer talvez alguma coisa mais específica. Tá. Nesse momento, a gente fez simplesmente como recomendação, mas não definiu nenhuma ação específica. Então, nesse momento da reprogramação, e tanto também no plano de ação, a gente só pede a reflexão para os estados fazerem, enfim, a destinação de que é um CAUF, eles fazem a fiscalização, né, o CAUBR não faz fiscalização, os estados fazem a fiscalização. Então, a gente não faz recomendação nenhuma. Mas eu acho que a gente devia incorporar no CalBR aqui algum tipo de reflexão sobre essa questão da fiscalização e, eventualmente, estabelecer alguma ação específica.
Mas ela, ainda ela depende muito dos CAUs UFs. A gente só levantou a questão. Tá? Então, com relação à questão da subutilização, você veja bem, existe, só gostaria de relembrar, inclusive foi aprovado por esse plenário, a criação, numa das reuniões ampliadas, foi criado um grupo gestor, que tem a participação de presidentes e tem participação também do CAU-BR, dos conselheiros do CAU-BR e também funcionários, que até o Edson, que está aqui presente. Ao que eu saiba, acho que foram realizadas 4 reuniões para fazer essa discussão do Centro de Serviços Compartilhados. E essa questão da subutilização, acredito, eu pediria ao Edson fazer talvez um tipo de comentário nesse sentido, porque deve ter sido objeto, né, dessas conversas. Eu não faço parte da comissão, né, então não sei do seu funcionamento, das atividades da comissão. Então, eu pediria, eu acho que é o Edson, não sei se tem algum conselheiro aqui que faz parte da... que está presente, que faz parte, eu acho que talvez o conselheiro Simão, mas o Simão, por questões pessoais, não está presente. Então, eu pediria, acho que o Edson, para fazer alguma anotação sobre essa questão da subutilização dos recursos que o CAU-BR, né, que o CAU como um todo, né, dispõe aos CAUs UF, e que eles estão, né, na fala do conselheiro, estão subutilizados. Se existe realmente essa subutilização. Sabe complementar? Quer dizer, subutilização no sentido do potencial que existe, né? Ah, tá, para. Que o CAU aporta, né, um potencial que deve ser utilizado para fiscalização, quando a gente fala de gel e tal, né, o fim, né, o fim, né, quer dizer, acho que se montou isso para o fim de melhor fiscalizar, pelo menos as apresentações que nós vimos sempre, né, no sentido de fiscalização, de RRT, né, de parcerias com prefeituras, enfim, nesse sentido, e a gente percebe que está aí, a ferramenta está colocada, é um aporte de 6 milhões, né, um aporte pesado, né, que é evidente, nós temos uma estrutura pesada, se fosse menor a estrutura, menor seria o aporte, né, para o fundo compartilhado, mas já que nós temos, né, nesse sentido de, né, de um norte, né, bom, de um norte que você pode, né, a gente tem uma ferramenta importante de fiscalização, né, e eu não sinto, né, os estados, pelas pesquisas, né, usarem efetivamente essa ferramenta para, com todo o potencial, eles usam a ferramenta, mas não com todo o potencial que existe para efetivamente a fiscalização. Então, quando eu vejo quando você fala dessa discrepância, talvez esteja, talvez. Isso que eu estou levantando, dentro de um sistema desse, eu queria entender melhor isso. Entendeu? Eu pediria, então, ao colega Anderson, que também faz parte da comissão, que esteve à frente dessas discussões sobre o Centro de Serviço Compartilhado, dessa questão que o conselheiro Quileto coloca, de eventualmente da subutilização dos recursos, né, dos nossos serviços, né, que a gente proporciona aos CAUs UF. E se pudesse dar um esclarecimento nesse sentido, por favor. Inicio pedindo desculpa ao conselheiro, que eu não o ouvi, porque eu estava discutindo um assunto aqui com o conselheiro Geraldino. Você podia repetir, por favor? Tá bom, Anderson, falei essa gentileza. Anderson, o que eu coloco é o seguinte, nós temos um aporte, quer dizer, nós temos um, para o Centro de Serviço Compartilhado, nós temos um aporte dessa tabela 3, né, desse demonstrativo, né, que mostra 6 milhões, né, que seria o recurso necessário para o funcionamento de todo o sistema nosso. E o colega Laércio, ele tinha colocado que existe uma discrepância no plano de ação no sentido da fiscalização. Alguns estados usam poucos recursos, outros mais recursos, a gente vê uma discrepância grande. Né? Nós temos aí um sistema, né, que temos um potencial imenso de trabalho que também é para fiscalização, né, IGEL, enfim, essas coisas. Né? A pergunta é, e o que eu percebo dentro dos estados pelas pequenas pesquisas que eu andei fazendo, que é subutilizado esse potencial. É utilizado, mas não com a potencialidade que ele deveria ser utilizado. E aí a pergunta foi, será que nessa ação, né, que o Laércio ele coloca como uma sugestão, foi sugestão, foi, usou outro nome, uma recomendação, né, é uma diretriz, ele só coloca a diretriz, olha, percebam, né, olhem, né, por que disso, mas não efetivamente numa ação efetiva do CAU, como, ó, né, nós temos um potencial que precisa ser utilizado, alguma coisa nesse sentido.
Veja, com relação ao centro de serviços compartilhados, nós disponibilizamos, né, como não poderia deixar de ser, todo o sistema que hoje é utilizado, gerenciado e operacionalizado, que tem uma diferença entre essas duas coisas, pelo CalBR, para que os estados pudessem, para que esses serviços pudessem fazer parte do centro de serviços compartilhados. E a partir daquela regra que nós aprovamos na plenária anterior, está lá o percentual que cada um, os valores que cada um vai contribuir para esse exercício, né? De fato, Quileto, existe dentro desses serviços alguns que são serviços que podem ser mais explorados com relação à questão da fiscalização. O que depende, obviamente, de nós definirmos com um pouco mais de clareza qual é a política de fiscalização do Conselho. Né? É sabido e recorrente entre as nossas discussões que queremos uma fiscalização ágil e que não seja uma fiscalização nos moldes tradicionais, com pessoas na rua, dentro de um veículo que tem 10 metros quadrados, né, gastando combustível, poluindo o ar. E, para isso, a ferramenta do INGEL, que está dentro desse serviço compartilhado, está sendo gestada, tratada e evoluída nesse sentido. Agora, por enquanto, me parece que a comissão estabelece como uma recomendação, né? Vai de cada estadual observar a alocação dos seus recursos para mais para um lado ou mais para o outro, para fazer dessa maneira. Mas, de fato, eu acho que o caminho seria nós estabelecermos uma política mais clara com relação à fiscalização, sabe? Com programas estabelecidos, discussão coletiva disso, porque aí, de fato, a gente vai conseguir dar um passo na efetividade dessas coisas, né? A gente percebe claramente que o sistema que pensamos, quer dizer, encontra algumas barreiras do ponto de vista ainda da legislação, com relação aos drones, enfim, se pensa numa fiscalização por imagem, e aí se pensa em drones, se pensa em Google, se pensa numa série de situações que ainda está encontrando algumas barreiras para ser implementada, né? Mas eu acho que o caminho é esse aí. O caminho é nós estabelecermos uma política clara, com projetos bem definidos com relação a essa situação. Obrigado, Anderson. Temos vários inscritos. Eu sugiro que o Edson faça o esclarecimento que foi pedido pelo Quileto, e, em seguida, a gente retoma as manifestações, se for necessário. Então, se a gente volta a contar com o Edson, tá certo? Por favor, Edson. Tem microfone aí? Bom dia, senhores conselheiros. Uma questão de comentário, conselheiro Quileto. No ano passado, e mais precisamente no final de novembro, nós concluímos todo um processo de capacitação e orientação a cada CAUF no uso avançado e na instalação de uma ferramenta específica para até uma independência dos estados, no uso da ferramenta das geotecnologias. Foram 15 dias nesses treinamentos, onde a primeira semana nós fizemos apresentações conceituais, e na semana seguinte a gente fez o que a gente chama de operação assistida. Então, sim, os estados estão hoje orientados e capacitados no uso avançado da ferramenta. Eu acredito que, como o treinamento durou... aconteceu basicamente no segundo semestre do ano passado, os frutos virão agora, acho que no primeiro semestre desse ano. Sendo que, inclusive, para esse ano, nós temos a previsão de uma nova rodada de treinamentos, estão já contratados e ainda com os recursos de instalação, não serão onerados nessa despesa de centro de serviço compartilhado, mais uma rodada de 10 treinamentos, onde nós vamos orientar os novos colaboradores oriundos do concurso. Então, hoje, os estados já estão, sim, capacitados e orientados e com as ferramentas todas disponíveis para o uso da geotecnologia. Acredito que a colocação do conselheiro Anderson é extremamente pertinente no que diz respeito
há uma discussão do uso dessas ferramentas, coisas que nós também temos feito discussões desde uma plenária que aconteceu também ampliada em setembro do ano passado, não em setembro, não, em julho do ano passado, onde se teve um evento nesse prédio mesmo, onde nós tivemos um evento que falava sobre o uso das tecnologias na fiscalização. O presidente John, dentro do fórum, dentro do colegiado de presidentes, vem encabeçando também essa discussão, o presidente Alberto tem feito parceria nisso. Eu acredito que em breve nós vamos ver bons resultados do uso avançado, como o conselheiro coloca, dessas ferramentas. Mas eu acho que é um processo que está em curso e que vai precisar também dessa orientação, dessa macro-orientação de políticas nacionais de fiscalização. Mas do ponto de vista de preparo, de orientação, de ferramentas disponíveis, e que em breve teremos resultados nesse uso, eu acredito que nós já estamos num bom processo. Obrigado, Edson. Pela ordem, colega Gilmar. Uma das questões que eu queria falar era justamente sobre a fiscalização, mas já foi discutido aqui. Eu acho que nós devemos, sim, incrementar urgentemente uma política de fiscalização. Nós já estamos indo para o terceiro ano, né? Parece que não é a prioridade dos CAUs a fiscalização, sendo que a prioridade primeiro do Conselho é a fiscalização. Me parece que a maior reclamação que a gente vê dos colegas é justamente a falta de presença do CAU no sentido da fiscalização. Então, me parece que é urgente nós determinarmos uma política nacional de fiscalização e que não sirva como recomendação, não. Que ela sirva como aplicação para que a gente tenha os frutos e se aproveite esse sistema que a gente tem que é avançado. A minha pergunta, as minhas dúvidas que eu tenho, Laércio, em relação ao anexo 3, nós temos aqui as despesas chegaram em torno de 6 milhões de reais, que é o que está sendo compartilhado. Eu te pergunto, essas despesas são as despesas atuais do CAU-BR? Foi baseado em despesas atuais do CAU-BR? Sim. Quer dizer, hoje o CAU-BR... Pelo menos até onde eu sei, sim. Agora, não sei se vai continuar... Não, eu digo assim, hoje, digamos assim, se não tivesse o compartilhamento, é uma despesa do CAU-BR. Seria uma despesa do CAU-BR. 6 milhões a gente gasta essas relações aqui mensais com essas empresas, tudo, é isso. Certo. Custo anual, né? Desculpa. Não, mas tem o custo mensal e o anual, né? Ah, tem o mensal e o anual, tá. Por exemplo, custo mensal, né? Anual. Tecnotec, né? Então, isso é uma despesa que se baseou numa despesa existente que o CAU mantém, é isso. A ideia do... Você veja bem, a ideia da... Olá, só para uma questão de organização, você terminou a pergunta? Não, eu tenho mais uma pergunta. Deixa eu terminar e você... A outra questão, eu te pergunto se há uma previsão, por exemplo, nessas despesas compartilhadas, se eventualmente algum CAU não pagar, por exemplo, né? Nós já tivemos problemas com o CAU básico, que não depositaram, né? Se eventualmente um desses não pagar, há previsão de suporte, nós vamos ter que fazer outra reprogramação. Eventualmente um CAU não paga aí alguns meses, ou, né? Há nesse sentido alguma previsão de suporte, ou de nós teremos que reprogramar novamente, como aconteceu? Veja bem, com relação à questão dos custos, realmente, esses são os custos mensais e anuais. Que isso o CAU-BR vem bancando isso daí desde o início da plantação, e havia uma destinação, inclusive, daqueles recursos advindos lá dos CREAs, inclusive, para fazer a implantação. Então, esses recursos foram considerados como, para essa instalação de todos esses serviços aqui, como parte daquela implantação do CAU. Só que isso a gente sempre teve claro, que essas despesas elas seriam compartilhadas. Em algum momento teriam que ser compartilhadas, e esse momento era, né, que foi estabelecido, eram de 2 anos, o CAU-BR bancando, né, essa implantação, e depois seria compartilhado. Essas reuniões, se veja bem, com relação à previsão, como a gente fez também com a instalação do CAU básico, a gente faz a previsão de que todos paguem. Eles não está previsto e nem tem como, né, fazer uma previsão de que CAU, de qual CAU que não vai pagar. A gente até sabe, eventualmente, tem o conhecimento de algum tipo de movimentação, de algum tipo de comentário, mas, definitivamente, a gente só vai ter essa posição quando for da implantação, né, da cobrança, né, real desses valores. Né, na sua, inclusive, pode até surgir na própria reprogramação, dizendo, olha, não vamos pagar, mas aí nós temos clareza. Então, nesse momento, não existe ainda uma previsão de onde que vão sair esses recursos. Não existe, porque a gente não tem conhecimento formal de que Estado que não vai pagar. Então,
fica difícil fazer essa previsão de qual o percentual de valor que não vai ser pago. Nós fazemos, nesse primeiro instante da reprogramação, estamos fazendo um cálculo cheio, 100% vai pagar. Isso vai surgir na sequência. Como fizemos também na discussão do CAU básico, acho que todos devem estar recordados, quando a gente teve, né, dois estados que não fizeram os seus aportes, e nós fizemos reprogramação, uma reprogramação em cima desse não aporte. Né? Ao mesmo tempo também que foram considerados, né, quando um dos estados passou a contribuir, isso também altera, foi feita a reprogramação. Então, conselheiro Gilmar, a gente, nesse momento, não existe essa previsão. Obrigado, Laércio, pela ordem, Arnaldo. Depois, Saad. Eu estou vendo os números aqui e gostaria de saber, talvez já tenha sido comentado, ou possa ter passado despercebido, eu vejo que o valor de arrecadação do CAU-BR, por exemplo, hoje é aproximadamente 19 milhões de reais, e que ele, até hoje, ele arcou com essas despesas. Né? E, pelo demonstrativo, a gente vê que essas despesas chegam a um terço dessa arrecadação. Certo? E eu gostaria de saber se já passou por esse plenário, se essas contas já foram mostradas, o que o CAU realmente despendeu com esses serviços, tá certo? Se existe uma diferença de serviços a partir da instalação dos serviços compartilhados, né? E se existe um estudo comparativo entre essas duas despesas, o que já foi feito, o que já foi realizado, nós não tivemos nenhum apagão, sei que o esforço foi muito grande, né? Mas eu não percebi aqui ainda, ou nem foi demonstrado, né, algum estudo comparativo do que já foi feito, que já foi realizado, tá certo, com essa com essa proposta agora de os CAUs UF assumirem os serviços compartilhados. Eu não sei para quem que eu faço a pergunta, se é para o Edson ou para o Laércio. Bem, o relator da matéria, o Laércio, né, que está representando a Comissão de Finanças, se você sentir em condição de responder, Laércio, senão se pede ajuda. Se houve um demonstrativo, olha, nós já fizemos serviço dessa maneira com esses custos, tá certo? Que, pelo jeito aqui, somam um terço da receita do CAU-BR. Tá. Colega Arnaldo, você veja bem. A questão de serviços compartilhados, justamente a ideia de criar esse centro de serviço compartilhado foi justamente no sentido de que o CAU-BR não teria mais condições de suportar todos esses gastos sozinho. Tá? E isso daí já era uma questão prevista desde o seu início, pelo menos até onde eu tenho conhecimento, desde o seu início, que em algum momento nós teríamos que dividir essas despesas com os CAUs UF. O que a gente fez, né, e suportou nesses dois primeiros anos é em função daqueles recursos que nós tínhamos já, né, como já disse para o colega Quileto, lá que veio lá dos antigos do CREA e tal, isso podemos suportar. Agora, nesse ano 2014, essas despesas chegam nesse nível de quase 6 milhões, e isso aí se torna realmente, em relação aos 19 milhões do CAU-BR, de certa maneira, insuportável para o CAU-BR fazer frente sozinho com esses recursos. Aí foi toda essa construção feita com os, né, com os presidentes, inclusive foram decisões plenárias aqui de estabelecer toda uma programação, foram feitas já, foram quatro reuniões com esse grupo gestor, né, foram, acho que, uma participação intensa, foi uma paritária, aliás, uma comissão paritária, né, o Anderson, o colega Anderson capitaneou essa, né, junto com o colega Simão também capitanearam essas discussões com os presidentes, e para justamente dar uma folga para o CAU-BR. Então. Agora, com relação a esses estudos comparativos, eu não sei se o colega Anderson, que fez parte da comissão, poderia talvez fazer um comentário, né, um comentário adicional. E se for o caso, também o nosso gerente técnico, né, o Edson, também, se tiver alguma contribuição, seria bem-vindo. Então. Eu posso fazer, sim. Eu só estou estranhando assim, as colocações, porque
do que foi gasto no SICAL até agora, isso já foi milhões de vezes apresentado nesse plenário, conselheiro. Inclusive, foi objeto de indagação sua, na última reunião do plenário ampliado, na penúltima, e foi colocado aqui pelo conselheiro Simon todo o esclarecimento a respeito desses custos. Esses custos, inclusive, foram encaminhados a todos os presidentes por correspondência. Um CD entregue com todos os balancetes de todos os custos que compõem não só essa questão do SICAL, mas todas as operações financeiras que o CalBR desenvolveu até então. Anualmente vem para cá o balanço financeiro de cada exercício que é aprovado por esse plenário. Nós fizemos todo esclarecimento sobre as operações que foram feitas a partir dos gastos de operação do SICAL. O compartilhamento, como já foi diversas vezes colocado aqui, e esse raciocínio é que deu origem à nossa resolução que aprovou o compartilhamento na última reunião plenária, é simplesmente porque o CalBR não pode mais arcar com os recursos que são destinados aos contratos que sustentam a operação do SICAL. Não pode mais arcar, porque, primeiro, não tem recurso para isso. Todos os recursos gastos até então são de 2011. São daqueles 90% que foram retirados, que foram absorvidos pelo CAL da arrecadação de 2011 dos arquitetos para o sistema Confiacreia, que, diga-se de passagem, até hoje não está completo. Até hoje não foram nos passados 100% daqueles 90% do que a lei estabeleceu que temos direito. Todo esse recurso foi gasto na implantação desse sistema que originou a possibilidade dos arquitetos brasileiros trabalharem no dia seguinte, que, como eu já disse aqui algumas vezes, nós montamos um conselho em condições muito, muito especiais e muito diferentes do que qualquer conselho que nasce nesse país. Eu tenho colocado isso na comissão e já ponderei algumas vezes aqui, e é bom que tocar nesse assunto que fique claro. Se compararmos, por exemplo, ao Conselho de Educação Física, que eram profissionais que estavam trabalhando, mas não eram regulamentados e que não necessitavam do conselho para sua fiscalização, a instalação de um conselho é de uma forma. Agora, nós tínhamos 100 mil profissionais na rua, precisando, no dia seguinte, de uma certidão de quitação desse conselho para apresentar num processo licitatório ou no ingresso de um serviço público que ele passou no concurso. Precisava, no dia seguinte, emitir um registro, uma anotação de registro, como a lei estabelecia. E foram nessas condições que esse conselho foi montado. E foram nessas condições que esse conselho, este pleno, com a responsabilidade que teve, editou a resolução número 5, que estabeleceu, dentre outras coisas, que o sistema seria único, que seria capaz de fazer A, B, C, D, E, F. A Casa cumpriu com a determinação da resolução número 5 do Conselho. E usou, como a lei estabeleceu, dos 90% desse recurso para fazer esse processo de instalação. Esse recurso findou, até que venha o complemento do complemento desses 90%, não existe mais recurso para fazer instalação. 2012, 2013 e 2014, nós estamos trabalhando com as receitas correntes, oriundas dos pagamentos das anuidades e dos RRTs dos profissionais, que só podem ser gastos em despesas correntes. E que toda a sobra de recursos passa para a receita de capital, ou seja, contabilidade pública. Então, o primeiro motivo é esse. O segundo motivo é que serviços que estão estabelecidos pelo SICAL, são entregues pelo SICAL, somente os estaduais podem fazer. A lei também estabeleceu a diferença desses dois entes.
o legislador e a parte do executor. É exatamente por isso que o CalBR não pode arcar mais com esse serviço, e é exatamente por isso que este pleno estabeleceu uma resolução dos 600 serviços compartilhados, que está estabelecido lá o percentual que cada estadual deste deve destinar a esses 100 serviços compartilhados, que não é uma invenção do CalBR, que é um conceito já utilizado na administração pública, mais recentemente pelo Estado de Minas Gerais, e que dentro dessa programação do 100 serviços compartilhados, nós estabelecemos um negócio chamado governança, que também não é um conceito inventado pelo CalBR, é um conceito consagrado nas administrações para se operacionalizar questões coletivas. E aí eu me permito a entrar, tentar esclarecer um pouco ao conselheiro Gilmar com relação a se não pagar. Não existe essa possibilidade. O recurso é devido. Se não pagar, nós temos que tomar atitudes que toda administração pública toma ao devedor. E, obviamente, precisamos, então, avaliar como é que nós vamos operacionalizar o SICAL a partir daqueles estados, para os profissionais, com endereço naqueles estados, que está inadimplente. E, portanto, sem condição de operacionalizar o serviço. É isso. Custos, está tudo na mão de todos os presidentes. Balancete por balancete. Tudo negociado, sabe, Arnaldo? Eu posso dar esse testemunho aqui particular, e eu fiz no Conselho Diretor. Tudo amplamente, irrestritamente negociado. Eu cheguei a dizer no Conselho Diretor, não, eu me envolvi nisso mesmo. Mesmo. E posso garantir aos senhores, tudo amplamente negociado. Anderson, só para completar, eu acho que... Arnaldo, só para uma questão de pôr ordem às coisas, okay. Eu vou te permitir se manifestar mais um pouco. Eu só queria chamar a atenção para o nosso pacto do tempo, né, tanto nas perguntas como nas respostas, para que a gente possa dar oportunidade a todos. Tem uma lista grande de inscritos, mas eu te concedo, naturalmente, um tempo adicional para completar a tua manifestação. Por favor, Arnaldo. É o seguinte, eu não estou pretendendo nenhuma escalada, eu sei que existem os balancetes, existe a prestação de conta. Agora, então, serviço compartilhado, quer dizer assim, serviços do SICAL, é só isso, está certo? Então, quer dizer que se eu chegar na prestação, eu vou lá, serviço SICAL, isso quer dizer serviço compartilhado. Não houve mais uma ampliação desses serviços, não houve mais uma... Eu consigo chegar lá e fazer esse comparativo, era isso que eu queria saber. Obrigado, Arnaldo. Pela ordem, Saad, depois Clênio. Bem, ficou grande a discussão, né? Pois é, então começa a tratar de questões de forma mais ampla, né? Laércio, a gente sempre tem que agradecer à comissão, né, de tentar traduzir, né, para nós e apresentar o que é, na verdade, uma questão muito difícil de ser apresentada e muito difícil de ser entendida. Né? Eu, sinceramente, não consigo me pronunciar sobre um documento contábil. Me desculpe a comissão, me desculpe a infraestrutura física, a infraestrutura financeira da nossa instituição, mas eu não consigo, né? Já manifestei isso em outros momentos, né? Eu entendo que a apresentação de um plano para nós tem que ser de forma diferente, tem que ser de forma agregada, de uma forma de planejamento, para falar uma linguagem que a gente entende, né? Ou seja, temos que discutir planejamento aqui e não contabilidade, né? Então, eu entendo que a forma de se apresentar esses planos tem que ser uma forma que a gente possa saber, por exemplo, se está sendo usado mais recurso aqui, menos ali, as alterações percentuais maiores, mais importantes, se representam, se
representam o que efetivamente, para a gente discutir esse o que efetivamente. Né? É, na última, tem questões, por exemplo, relacionadas ao Centro de Serviços Compartilhados, que preocupam lá o pessoal do Estado, numa discussão recente que nós tivemos lá, para ser preciso, na semana passada, que é, por exemplo, a questão da propriedade do sistema. Né? Isso é um perigo, né? É um perigo, é uma luz amarela. Né? Entretanto, a gente, qual é a nossa porque isso é fundamental para a discussão, digamos, de uma segurança desse investimento. Isso é planejamento. Né? Muito bem, não vamos dizer que nós estamos no meio de um processo, temos que acompanhar esse processo, mas temos que saber qual é o plano A, qual é o plano B, né? Esse programa, será que não deveria ser nosso? Não, ele pode não ser nosso, a gente pode controlar de outras formas, mas ele precisa da segurança. Isso precisa ser discutido. Outra questão que preocupa as pessoas, posso usar o segundo tempo? É a questão da gestão técnica. Né? A gestão técnica compartilhada, ela precisa ser operacionalizada. Nós temos uma comissão gestora que faz a gestão de planejamento, mas precisamos fazer uma gestão técnica, ou seja, as rotinas consideradas inconsistentes para os CAUF têm que ser corrigidas. As insuficiências técnicas têm que ser encaminhadas. E quem encaminha isso? O compartilhamento vai ocorrer nesse nível e em direta associação ao compartilhamento da Comissão Gestora de Planejamento? É outra discussão importante, porque se importa aos CAUF, importa também aos setores técnicos do CAUF. Outra questão é a questão da empresa. Questiono a capacidade dessa empresa de gerir um sistema que se planeja expansivo. Né? Questiono. Essa empresa, me parece que já demonstrou, né, em momentos passados, um certo titubeio, né, e uma certa dificuldade de encaminhar solicitações, que eu diria simples, né, como, por exemplo, a viabilização de uma resolução no SICAL. Imagina, se isso que é simples, se mostrou uma situação de certa dificuldade, imagina a complexidade de um sistema de planejamento, como a gente pretende, que, na verdade, a gente pretende que organize a arquitetura e urbanismo brasileiras. É isso que nós pretendemos, né, com esse sistema. E eu não vejo condições dessa empresa, não vejo, digamos, cabedal que possa me garantir. Então, se não é isso, então, como é que nós vamos agir? Já estamos pensando em investir? Nós não vamos ter uma empresa nossa, né, ou é esse o plano? Né, ter uma empresa associada a nós? Não. Então, se não é, então qual é o plano? Será que nós vamos ter, idealmente, uma empresa incrível que a gente vai ter no mercado, que a gente vai acionar para fazer o que a gente quer? Sabemos que não é assim. Né? Então, eu acho que essa é uma outra questão importante. Com relação à questão de quem usa o SICAL, eu acho que a gente só não usa o SICAL porque, de repente, o SICAL não está apropriado para a gente usar ele. Ele é inconsistente. Por exemplo, na questão de processos éticos e resoluções éticas, por exemplo, por enquanto. Né? Então, se nós tivéssemos a capacidade, eu gostaria de, como conselheiro do CAUBR, como membro dessa pleno, dessa administração, dessa instituição, conhecer tudo o que está acontecendo no SICAL no Brasil inteiro. Então, eu tenho certeza absoluta que a situação melhor, ideal, é sim a que todos nós, inclusive o CAUBR, possa usar e usar muito o SICAL. Então, nós precisamos do SICAL, queremos usar o SICAL, temos que viabilizar acesso a informações do SICAL por cada conselheiro, por gestores no seu nível, né, e a gente fazer com que isso seja viabilizado. Portanto, a gente tem que pagar o Centro de Serviços Compartilhados, compartilhar também o pagamento. Obrigado. Bem, o Saad colocou muitas questões, mas não houve objetivamente uma pergunta. Eu proponho, Laércio, que a gente ouça mais dois colegas, para não ficar esse ping-pong, não é? E aí você se utiliza da fala para responder o que você achar apropriado. Então, pela ordem.
ordem, Clênio, depois Heitor. Bom dia. Na verdade, eu tenho, não teria também uma questão formulada, né, mas queria compartilhar com os colegas um pouco da questão que foi levantada aqui em relação à questão fiscalização, né, como é que a gente gerencia a fiscalização dentro do SICAL. Eu tiro pelo meu estado que a gente tem duas questões que a gente está vendo aqui, é o compartilhamento em si, né, mas também o preparo dos colegas em usar as ferramentas, né. Foi falado aqui que houve treinamento, etc., mas o próprio CAL mínimo, ele foi reformulado após o concurso. Após o concurso, esse CAL foi reformulado, ou seja, a estrutura que estava dimensionada para o concurso era uma, né, pós-concurso é outra estrutura. O CAL Acre, como exemplo, ele não tem uma estrutura hoje voltada para a fiscalização, né. O concurso, em termos de recursos humanos, não está capacitado, e também não existe o compromisso, né, dos conselheiros em fazer a gerência da fiscalização, porque eu acho que a gente tem que ter treinamento. A fiscalização é uma atividade de rotina, no entanto, ela não está funcionando, ela não funciona, e aí quando você coloca a questão de como utilizar o recurso, né, como foi levantado pelo Quileto, eu vou utilizar o recurso como? A gente tem que dispor os meios, eu penso. Né, nós estamos aqui para dispor os meios. Agora, a gente tem que ter realmente uma política de fiscalização. Não está ocorrendo isso, pelo menos no meu estado, não existe essa política. Tampouco o compromisso daqueles que estão lá gerenciando, que são os conselheiros, né, de ter um trabalho em cima dessa questão. Alega-se a infraestrutura. Eu não tenho infraestrutura hoje para fiscalizar. É o que os colegas alegam lá no meu estado. Eu não tenho infraestrutura. O compartilhamento vai propor, vai melhorar essa questão? Né? Então, isso é uma coisa que a gente tem que ficar se perguntando, mas, ao mesmo tempo, trabalhar isso dentro dos conselhos, principalmente nos conselhos pequenos, nos menores, onde não existe acho que não existe percepção, né, a percepção dos colegas em relação à finalidade do conselho, que é a fiscalização. Né. O Ministério Público, a exemplo, lá no estado do Acre, pediu para o CAL responder referente a calçadas. Estava querendo responsabilizar os profissionais, eu vou usar meu segundo tempo, queria responsabilizar os profissionais da arquitetura e os engenheiros, por sua vez, na execução de calçadas, né, calçadas que não dão acessibilidade, não dão mobilidade. Né. Uma simples pergunta do Ministério Público está lá para responder há tempos, e eu tenho aí, numa única pergunta do Ministério Público, uma série de questões aí. Eu tenho a questão da ética profissional, né, na questão da calçada, eu estou responsabilizando o profissional, e, no entanto, a gente não fiscaliza. Né, a gente tão pouco responde um órgão público e também não fiscaliza. A gente não dá resposta para essas questões. Então, acho que os estados, eles ainda não têm uma percepção da finalidade do que eles estão lá para fazer, ou seja, executar, como a gente colocou aqui, a gente está legislando, né, mas eles têm que executar essa política. E a gente não tem uma política, eu acredito, de fiscalização, né, que vá realmente ao encontro do que a gente quer, que é que o CAL busque sustentabilidade. Porque eu acho que é só através da fiscalização que a gente vai ter a sustentabilidade que a gente quer. Então, eu acho que é por aí. Obrigado. Obrigado, Clênio. Eu vou, então, pedir para o Heitor fazer a fala dele, em seguida, Laércio, você aproveita e faz uma resposta a essa rodada. Clênio, Heitor, depois a Cláudia. Bom dia, Francisco, hoje no exercício da presidência, bom dia, colegas conselheiros, bom dia, colega Laércio, que hoje está nessa missão espinhosa de ouvir todo esse cabedal de críticas, né? O Simão, quando apresenta essa programação, quando vou falar, ele chega, franze a testa, assim, lá vem esse cara chato de novo, né? Bom, mas aí, na programação,
ele incluiu dois temas, o serviço compartilhado e o CAU básico, né? Tem essa interface e esse desdobramento. Me preocupa muito, sempre me preocupou muito a questão financeira, e agora, a partir desses números, eu começo a pensar e começo a me preocupar muito, porque a gente vê que essa questão do compartilhamento, ele foi feito tardiamente, muito tardiamente, né? E aí a gente fica assim pensando, por que a gente tomou essa decisão antes? Porque a gente usou uma poupança que a gente tinha para manter uma estrutura que é fundamental, no caso, o SICAL, fundamental. O que a gente não sabe é de detalhes, enfim, de custos, de garantia, de capacidade técnica, de contrato, de capacidade da empresa, etc. O SICAL é fundamental. Dentro daquela ideia inicial do conselho ser um conselho ágil, um conselho moderno, um conselho inovador, um conselho tecnológico, não é? A ideia é essa. Mas a gente percebeu que, ao longo do tempo, em paralelo a esse conselho tecnológico inovador, cresceu o conselho burocrático, porque a gente tem 55% de recursos para a máquina burocrática desse conselho. A gente está no limite do segundo ano, isso é muito preocupante, eu acho muito preocupante. Porque se a gente somar os 11 milhões, né, da burocracia com os 6 milhões, a gente tem dinheiro mais para nada. Então, significa dizer que a gente está na corda no pescoço. Se a gente não fizesse esse compartilhamento agora, o CAU tinha recurso para se manter. 55% de quase 19 milhões dá quase 11 milhões. E 6 milhões do SICAL, a gente não teria mais recurso para nada. Então, a gente precisa pensar com mais calma e ter essa preocupação, porque é muito sério o ponto que nós chegamos na utilização dos nossos recursos. O segundo ponto me parece que eu estou repetindo o mesmo disco. Essa questão do CAU básico não foi bem resolvida desde o começo. Eu sempre tenho falado e ninguém escuta. Tá? A questão da proporcionalidade é fundamental. Né? E, dentro do CAU básico, o CAU-BR já poderia apontar a sua prioridade com relação à fiscalização. Por quê? Porque ele poderia vincular o uso dos recursos aos CAU básicos a projetos de fiscalização. Aí ele sinalizaria para os demais, né, a prioridade do Conselho, já com a política de fiscalização, não a antiga política de fiscalização, baseada na perseguição do profissional, né, na indústria da multa, nem ter isso como meta de arrecadação, porque isso não é verdade. Cada multa que é feita é prejuízo para o Conselho. A fiscalização tem que ser feita em outros modos, inteligente, fiscalização preventiva, uma fiscalização que normalize e que evite o trabalho feito sem o devido registro. Né? Eu posso até adiantar. O Conselho de Alagoas passou um ano e meio, sem fiscalização. Houve a substituição do presidente e houve a mudança total, né, de rumo do Conselho. Passamos a fiscalizar dentro desse, com muito poucos recursos, sem utilizar ainda praticamente nada de tecnologia, de mapas, etc., mas uma fiscalização inteligente, direcionada, buscando exatamente a regularização das situações que não eram regulares. Com isso, está na página do SICAL, nós tivemos o maior crescimento do número de emissão de RRTs. Enquanto que no ano passado, a RT, média do Brasil, cresceu 22%, nós crescemos 46%. Então, é bom que se registre que essa fiscalização, ela é fundamental. É preciso que a gente se detenha também com relação a essa questão. O CAU-BR tem a obrigação, não de fiscalizar, mas de traçar diretrizes com relação a esse aspecto que me parece que é fundamental do nosso Conselho. Obrigado. Obrigado, Heitor. Então, eu devolvo a palavra ao relator e, em seguida, retomamos a rodada de manifestações dos colegas conselheiros. Inicialmente, colegas, eu só gostaria de reafirmar do que se trata que nós estamos discutindo. É evidente que, ao se tratar de um assunto como o SICAL, o Centro de Serviços Compartilhado, o CAU Básico, enseja
a discussão conceitual da situação atual dessas atividades, desses programas. Mas eu gostaria só de ressaltar e relembrar aos colegas de que aqui nós estamos, né, para tomar uma deliberação, deliberação plenária com relação às diretrizes. E que essas diretrizes são calcadas em torno de decisões anteriores. Quer dizer, não está surgindo assim novidade. A única novidade é essa questão do centro de serviços compartilhados e essa preocupação com fiscalização, essa recomendação da preocupação com fiscalização. Então, só, não é no sentido de eventualmente não fazer esse debate. Esse debate sempre é necessário, sempre é interessante saber a opinião dos conselheiros. Mas eu acho que a gente teria que adotar os canais existentes. Você veja bem, tanto para o CAU básico, né, quanto para os serviços compartilhados, existe uma comissão gestora desse recurso, que é formada por conselheiros e formada por presidentes também, que fazem parte dessa discussão. Então, acho que todas essas questões, não fugindo da questão de responder as questões, elas têm que ser encaminhadas a essas comissões gestoras. A questão do serviço compartilhados, e encaminhar se eventualmente, não existia essa resposta agora no momento, que eu pedi ajuda do Anderson, do Edson, nesse sentido, a gente encaminhar essas questões. Mas então eu peço a contribuição do Anderson e do Edson. Com relação também à questão, né, tanto do Clênio como do Heitor, com a questão da fiscalização, sim, eu acho que nós temos, inicialmente, se veja bem, nós, enquanto comissão de planejamento e de finanças, não caberia a nós, talvez, a condução desse processo, dessa discussão da fiscalização. Né? No meu modo de entender, talvez seja, né, talvez mais a comissão de exercício profissional, enfim. Teríamos que discutir em qual comissão a gente alocaria essa discussão da fiscalização, que eu acho que nós temos que se debruçar sobre isso enquanto CAU-BR, se debruçar e, eventualmente, estabelecer uma política específica para a fiscalização. O que nós fizemos na Comissão de Finanças é aquilo que, né, o colega Assari sempre tem colocado, a questão da análise, né, de apresentar aqui uma proposta analítica do que está acontecendo. O que a gente se deparou com, realmente, fazendo essa reflexão sobre o que recebemos dos CAUs UFs para o exercício de 2014, é que essa casa foi gritante, essa disparidade de alocação de recursos para a fiscalização. Então, a gente levantou essa questão, levantou já na reunião ampliada, colocamos essa reflexão e trazemos aqui também para nós a reflexão, porque no momento nós não temos, né, uma política definida claramente das ações que deverão ser implementadas. Eu acho que tem que ser uma reflexão nossa aqui. Tem que ser uma reflexão nossa, CAU-BR, já que a gente tem notado de que essa... Já não vou dizer que não existe a preocupação do Estado, mas existe essa, talvez, incompreensão do que seja o objetivo maior do nosso conselho. Talvez haja essa incompreensão. E nós enquanto CAU-BR, acho que vamos auxiliar nessa tarefa e tal. Né? Eu acho que também a questão, viu, Heitor? Eu acho que a comissão, devemos levar a comissão, essa questão específica, sim, principalmente para aqueles CAUs básicos, já disse esse apoio, talvez umas recomendações mais claras do que seja
de como que deva ser acontecer a fiscalização. Com relação à questão dos recursos, né, se veja bem, não entendi muito bem a tua colocação, mas os 55% é um limite que a gente estabeleceu para gasto com pessoal. Inclusive, nesse gasto, né, com pessoal, enfim, que serve para nós, CalBR, serve para os CalUF, 55%, inclusive com ações e atividades para fiscalização. Quer dizer, tem claramente lá, dentro do CAL básico, uma estrutura de fiscalização. Existe a destinação, acho que foi inclusive discutida isso na última, nas reuniões que se discutiu essa reformulação do CAL básico, foi dado um enfoque muito, né, assim, direcionado a essa questão de fiscalização. Então, é uma preocupação do CalBR. Isso daí tudo, se veja bem, sempre passa pelo plenário. Né? Sempre passa pelo plenário. Eu acho que, a partir dessa questão que surge dos orçamentos apresentados, essa realmente saltou aos olhos essa questão da fiscalização, essa diversidade, tanto nos valores percentuais como nos valores absolutos. Eu acho que nós podemos, sim, trilhar um caminho de fazer algumas recomendações mais específicas. E temos também, com relação ao CAL básico, talvez uma forma um pouquinho mais ágil de fazer isso, já que eles, né, buscam o fundo de apoio e existe previsão para fiscalização. Nós, uma das motivações que a gente fez foi justamente criar essa estrutura de fiscalização nos CAL básicos. O que a gente tem que montar algum mecanismo agora de fazer a cobrança, principalmente nesses que dependem de um recurso, né, de um recurso que são aportados por todos os CALs, inclusive pelo CalBR. Eu acho que nesse sentido, sim, nós devemos valorizar esse recurso que a gente está colocando nos CALs UFs para fazer esse tipo de coisa, que é o nosso objetivo principal. Eu só gostaria de aproveitar aqui, então, passar para o Anderson e também para o Edson, porque eu acho que essa questão desses instrumentos que nós utilizamos, do SICAL, e que, inclusive, de serviços compartilhados, eu só relembro que não é só SISCAL, existe o SISCONTENET, outros tipos de programas que nós utilizamos, que não é especificamente do SICAL. Tá? Então, só para não haver uma compreensão, se vocês repararem lá no anexo 3, tem vários, né, vários tipos de sistema, inclusive o servidor de banco de dados, a questão até do 0800, então não é só SICAL. Então, esse valor que chega a quase 6 milhões, eles são para vários outros, né, outros tipos de situação, que eu acho que até eu pediria também ao Edson, aqui presente, que talvez esclarecesse um pouquinho mais do que, além do SICAL, quais são qual o montante maior que a gente está gastando desses recursos. E pediria, ok, Laércio, vamos fazer o seguinte. Fazer o seguinte, só um minuto, Anderson, por favor. O Anderson está inscrito, é o terceiro da seguinte. Eu sugiro que, se o Celso, que é o segundo, e a Cláudia, que é a primeira, concordarem, passaria para o Anderson responder essa questão e já aproveitava de fazer a sua manifestação referente à inscrição. Pode ser assim? Pode ser assim? Você não abre mão... A Cláudia quer se manifestar. Então, tudo bem, então. Tudo bem. Eu vou pedir para falar na frente do Anderson, porque eu estou pedindo para falar um tempão sobre... Comentar, inclusive, o que o Laércio está falando em nome da Comissão de Finanças. O que eu acho importante reforçar aqui para todos os conselheiros que a atribuição finalística do CAL nos estados é a fiscalização. Desde o início, nós falamos isso em todas as reuniões e, principalmente, nas prestações de contas aqui mensais sobre a questão da fiscalização, a gente bate nessa tecla, tanto nas reuniões ampliadas quanto nas reuniões ordinárias da plenária do CAL. Ano passado, no final, na aprovação do orçamento, né, aprovação da prestação de contas do CalBR e na aprovação das prestações de contas dos estados, novamente nós falamos sobre a questão da fiscalização aqui, né, como meta finalística dos CALs UF. E fizemos, inclusive, um adendo aí, uma menção à boa prática do CAL da Paraíba, que saiu de CAL básico e saiu da cota lá dos CALs que precisam de apoio do fundo, né, em função de um plano de fiscalização. Eu acho que isso é importante.
ressaltar o tempo todo. Na outra ponta, quando a gente... compartilhamento significa compartilhamento de informação, compartilhamento de dados, compartilhamento de responsabilidade, tudo está implícito no processo de compartilhamento. Mais uma vez aqui, isso foi motivo de indignação por parte da minha pessoa na plenária passada, a forma como alguns CAUs UF, ditos superavitários, têm tratado a questão do compartilhamento e dos acordos firmados em plenárias e em reuniões da comissão gestora que eles próprios ajudaram a eleger. Então, nós temos que deixar isso claro aqui também, que existem duas conversas. Uma conversa que é oficial, que é feita dentro das comissões, que é feita dentro da plenária ampliada e das plenárias, e uma conversa que é levada, inclusive, a conhecimento dos conselheiros estaduais que recebem a conversa um pouco desformatada, vamos dizer assim, por parte dos presidentes que participam dessas reuniões. Então, nós temos que ter muito cuidado com isso também, que nem sempre o que se passa nos conselhos estaduais, e eu acho que cabe aqui, tanto a comissão de administração, quanto através do seu coordenador, quanto a comissão de finanças, através do seu coordenador, em alguns CAUs, que a gente sabe quais são, não precisa de nominar aqui agora, e fazer essa conversa com as plenárias estaduais. Eu acho que esse é um encaminhamento importante. No que diz respeito à nossa atitude aqui, eu acho que os conselheiros, já que tem tanta dificuldade em entender o processo financeiro, para nós também da comissão, né, Laércio, é um aprendizado. Está aqui a Laís, está aqui o Capelato. Então, isso também não é uma tarefa fácil para a gente. Né? Eu acho que deveriam se aproximar mais e tentar conversar com a gente, até mesmo durante as reuniões da Comissão de Finanças. Acho que isso dirimiria algumas dúvidas existentes em relação ao processo de construção das próprias finanças do CAU-BR e, por consequência, da forma como os CAUs UF devem agir em relação ao comportamento com as suas próprias finanças e, principalmente, com o uso daquela ferramenta que é considerada inovadora em termos de gestão de CAU. Nós não estamos falando em criação de um novo CONFEA, nós estamos falando em criação de um novo sistema que não tem nada a ver com aquele sistema encontrado lá nos CREAs, CAUs. E algumas pessoas ainda insistem em rememorar o passado, aprender com os erros do passado e tentar aplicar os erros do passado no presente que nós estamos tentando construir. Isso é que é o mais grave nessa história. Pela ordem, a inscrição é do colega Celso. Eu pergunto se ele pode inverter com o Anderson, para que... Você? Não, por favor. Agora um jogo de cavalheiros. Meus queridos colegas, em primeiro lugar, quero enaltecer o elogio que ontem foi feito do Haroldo, para o nosso colega Laércio, que foi muito merecida. E aquilo encheu meu coração, porque nós não podemos aqui estar deixando de lado um pouco a falta do reconhecimento dos valores que nós temos aqui. Porque, companheiros, na verdade, na fala do Gilson, ele disse que nós temos que estudar um pouco mais sobre essa questão, para que serve essa fiscalização. O que, na verdade, eu vejo, vi na fala do Clênio, do Heitor, também alguma coisa nesse sentido. No meu ponto de vista, a fiscalização nada mais é do que o olhar, o observar e remeter isso à consciência, à inteligência, que somos nós, é o Conselho, para decidir e tomar providências. Mas nós conhecemos as coisas pelos sentidos, pela visão, pela audição, pelo tato, pelo olfato. Ora, a falta, a deficiência de um desses não quer dizer que não funcione. Por exemplo, um cego vive e participa. Um surdo
né, Medeiros? Um surdo também participe e dá soluções. Agora, na verdade, a fiscalização, vou dar outro exemplo, porque esse negócio está meio médico, a fiscalização é um instrumento, é o violão, é o violino, mas o mestre, que é esse conselho, é o que toca o violino, é o que sabe tocar, o que dá som no violino. Agora, se nós temos uma fiscalização, que é essa questão do instrumento, não é finalista, como disse a Cláudia, isso não é finalidade, a finalidade é esta comissão, é esse conselho, é esse plenário. Se nós temos um violino bem afinado, de qualidade, o mestre vai tocar melhor. O mestre vai apresentar a sua música de melhor forma. Quem não conhece é o Almir Sater, que toca viola. É uma viola fantástica. Eu tiro a viola dele e coloco uma viola de coxo na mão do Almir Sater e não vai tocar nada. Agora, nós somos os mestres, portanto, vamos receber desse instrumento afinado, de boa qualidade, para que a gente possa, nesse conselho, conhecer os problemas e dar soluções. Em relação ao Heitor e ao Clênio, dizendo, olha só, prevenir o erro é a nossa finalidade, para evitar o quê? O julgamento. O que, na verdade, eu vejo é que os governos, a sua própria sorte, decidem coisas completamente erradas. Constroem lugares não edificantes, destroem patrimônios históricos, e que depois de destruídos, nós arquitetos é que somos os responsáveis de não ter tido uma posição de antever o grave erro. Na minha cidade, enterraram a memória da cidade, que era estado de ferro, foi totalmente virou outras coisas, mas enterraram a história da cidade. E hoje nós somos cobrados por isso. Isso é um erro. Isso merecia sanções políticas para os políticos e para os profissionais que participaram e enterraram a história daquela cidade. De forma que eu estou com o Gilmar, no caso que a gente pudesse ter aqui um pensar melhor das finalidades, o que é o quê? Fiscalização é apenas, no meu ponto de vista, é apenas o olhar. Agora, a decisão é do Conselho de Arquitetos e Urbanistas. Obrigado. Obrigado, colega Celso. Agora sim, pela ordem, o Anderson, depois o Quileto em segunda fala, e em seguida ele, então, Slaine. E não temos mais inscritos. Bem, colegas, para resumir aqui um pouco do que eu ouvi. Primeiro que eu acho assim, correta a manifestação, tanto do Clênio quanto do Heitor, em chamar a atenção para a questão da fiscalização, que, de fato, é um dever desse Conselho. E a gente precisa, a cada momento que esse assunto vem ao plenário, nos lembrar, né, dessa tarefa que o Conselho tem que fazer. E acho que a Comissão de Finanças também tem a tarefa de ir apertando o cerco com relação às diretrizes para o encaminhamento de recursos destinado à questão da fiscalização. Segundo ponderar a correta colocação da conselheira Cláudia, de que os dois coordenadores citados por ela, já inclusive, Cláudia, foram a dois estados da federação durante o processo de discussão da nossa resolução do compartilhamento, esclarecer toda e qualquer dúvida que, porventura, aqueles gestores pudessem ter. Né? E nos colocamos em completa condição
de responder qualquer questionamento, a qualquer momento que fosse, e à disposição, de fato, em estar quantos dias fossem necessários nessas sedes para tirar qualquer dúvida que pudesse ter. O processo de convencimento é outra coisa, mas por falta de resposta não seria. Então, nós, inclusive, já fomos, né, e acredito que tanto o conselheiro Simon e certamente eu não nos furtaremos em fazer, a qualquer momento que seja, durante o processo agora de discussão, deste colegiado gestor, que essa etapa, para mim, já passou. Nós temos uma resolução aprovada por esse conselho, que é a resolução número 71, que aí eu já engato aqui, Laércio, na sua solicitação de apoio às colocações do colega Saad, que tem muita propriedade às colocações dele, mas os artigos 3º, 4º e 8º dessa resolução já aprovada ao mês passado, responde todos os questionamentos estabelecidos pelo conselheiro Saad. E eu vou citar aqui. Primeiro, um esclarecimento inicial, que talvez não tenha ficado claro na minha fala anterior, para o colega Arnaldo, o que é o Centro de Serviços Compartilhados? É o SICAL? Ele responde, e eu, no momento, não quis atrapalhar a condução do colega Chico, não é só o que nós entendemos por SICAL. SICAL é o nosso sistema. Agora, o SICAL ele é composto por uma série de módulos. O que nós comumente entendemos como SICAL é o módulo corporativo, é aquele que vai para fora e que o profissional acessa, emite os RRTs. Mas o SICAL tem uma série de módulos que estão citados nessa resolução. Quais são esses módulos que estão sendo compartilhados? No seu módulo gerencial, que é o Siscontinete Patrimônio, Diárias de Passagem Almoxarifado. No seu módulo corporativo e ambiente do arquiteto urbanista, que é esse que comumente a gente conhece, que é a interface do arquiteto com o conselho. E no seu sistema de informação geográfica, que aí sim tem os questionamentos muito bem ponderados por vocês, como possibilidade de avanço na questão da fiscalização, se nós queremos, de fato, uma fiscalização evoluída, não? E não a fiscalização nos moldes do Conselho Pretérito. Então, é isso que está sendo compartilhado. Além disso, está sendo compartilhado o serviço de hospedagem de data center, com todas essas informações. Além disso, está sendo compartilhado o serviço de teleatendimento e o serviço de 0800, que são duas coisas diferentes, que é o que está escrito aqui na resolução. As colocações do colega Saad, com relação à propriedade do sistema, gestão técnica compartilhada, o uso do SICAL, o compartilhamento também do pagamento, a própria resolução já esclarece. E coloca para a comissão que vai fazer a gestão toda a responsabilidade para o trato dessas questões. Ou seja, o trato dessas questões que eram por uma questão de necessidade operacional estava sendo feita por este Conselho Federal, estará, a partir da nossa resolução, sendo feita coletivamente. E é isso que nós estamos chamando de compartilhar a gestão, de fato, disso. Agora, optou-se a comissão e toda a negociação feita com os estaduais, com o Fórum de Presidentes, inclusive, o texto que nós aprovamos aqui, senhores, foi para o Fórum de Presidentes, antes de vir para cá. O processo de negociação foi intenso. Saímos de uma plenária aqui, reunimos à noite, no dia seguinte, para poder conseguir, no outro dia, trazer um texto para os senhores que fosse consenso, com a tranquilidade para os senhores poderem votar. Então, não há desconhecimento nenhum, de nenhum presidente de estadual, com relação a esse texto que nós aprovamos. Essa tranquilidade a comissão deu aos senhores. Podemos cobrar a efetiva realização do que está escrito na resolução 71. E os artigos, tanto o 3º quanto o 4º, e os seus parágrafos, o parágrafo único, com o inciso 1 e o 2º, esclarece muito bem isso, a gestão e manutenção dos serviços compartilhados e escritos. Eu vou precisar de mais tempo, presidente. Como o colega Anderson também tem alguma contribuição em função do fato de compor a comissão,
Eu proponho que ele tenha mais um tempo de 3 minutos para concluir seu raciocínio. Obrigado, presidente. A gestão e manutenção dos serviços compartilhados descritos no inciso 1 do artigo 2º serão executados em conformidade com as regras previstas nessa resolução e seus anexos, cujas alterações, quando necessárias, ficarão dependentes da aprovação pelo CGSC, pela comissão gestora, ouvido os entes institucionais de compartilhamento, nos termos do Regimento Geral do CAU-BR. Parágrafo 4 diz, a evolução dos serviços compartilhados do Sistema de Tecnologia de Informação, ou seja, o sistema de TI, do Centro de Serviços Compartilhados, atenderá o que dispuser ao Plano Diretor de Tecnologia de Informação, PDTI, que é um anexo dessa resolução, elaborado por consultoria, contratado por esse conselho, e aceito por todos os presidentes quando houveram o acordo do qual a Cláudia estabelece, em sua fala, para que fizesse parte dessa resolução. Está dizendo aqui que qualquer situação como essa também será submetida a tal comissão, ouvido de novo os entes compartilhamentos. Os incisos seguintes estabelecem que o colegiado de governança, quem é esse colegiado de governança, qual é a composição dele, a composição que nós aprovamos, e diz quem são os entes institucionais desse compartilhamento, que é o CAU-BR e o CAU estaduais. Se formos para o artigo 8º, está lá, no seu inciso 1º, competirá o CAU-BR o custeio de 20% das despesas do Centro de Serviços Compartilhados, inciso 1, 2, letra A, artigo 2º dessa resolução. Então, também responde, colega Saad, a sua preocupação com relação ao pagamento por parte do CAU-BR. Não, então esclareço. Não é que nós não podíamos pagar. Nós usamos o CICAL, o CAU-BR usa o CICAL, o CAU-BR usa o SISCONTINET, né? O CAU-BR usa alguns modos do CICAL. O que nós não podemos é arcar com o CICAL inteiro, porque o CICAL entrega aos profissionais um serviço que são dos estaduais. É nesse sentido que é necessário o compartilhamento. Então, como fazer, de que maneira fazer, o quanto pagar... Todo esse procedimento foi negociado. Todo esse procedimento, repito, foi negociado e acordado por todos. Não houve um presidente sequer que não soubesse de todas as informações necessárias para que essa resolução pudesse vir a plenário. E todas essas questões que o conselheiro Saad, com muita propriedade, coloca, serão analisadas dentro dessa comissão, que, inclusive, eu, o senhor e o colega Simon estão presentes. Quanto à empresa, Saad, também será decidido por essa comissão. Os processos éticos, podem sim a comissão de ética fazer as ponderações necessárias para que o CICAL atenda aos processos éticos, como qualquer outra comissão. Mas o que é importante dizer é que hoje a gestão desse sistema inteiro que estava com o CAU-BR, está na mão de um compartilhamento, de representação de 27 estaduais. Muito obrigado, presidente. Obrigado, Anderson, pelo seu esclarecimento. Está inscrito o colega Quileto, segundo a fala dele. Então, só tem mais 3 minutos e a Gislaine, e depois não temos mais inscritos. Ok, vamos lá. Bom, eu acho... Espera aí, não entendi. Vou ouvir quem está inscrito, em seguida eu pergunto se há um suficiente esclarecimento, senão a gente pode avaliar a possibilidade de mais algum tipo de manifestação. Obrigado. Bom, eu acredito, né, pelo menos eu não estou questionando a importância do compartilhamento, e acredito que vários colegas aqui, ou a grande maioria, também não esteja. O Laércio nos traz, quer dizer, a comissão, nos traz algumas coisas importantes, né, no sentido de nós refletirmos sobre, né, algumas decisões que foram tomadas, né, e eu acredito que nós precisamos rever, viu, Laércio, né, fazer uma revisão de algumas decisões, né, que nós tomamos anteriormente, porque era preciso tomar naquele momento, mas que hoje, pela dinâmica desse processo, né, nós precisamos rever. Né. Uma delas foi que o colega Heitor colocou,
né, esse 55% máximo, de 55%, né, para efetivamente pagamento de pessoal, né, é um percentual extremamente alto, né, e evidente que isso refletiu, né, e vem refletindo nas ações, né, que são primordiais, são importantes, são urgentes dentro do plenário do CAU, que são as comissões. Né. Por exemplo, as comissões tiveram um corte grande. Eu não estou questionando o compartilhamento. Você nos traz algumas coisas que a gente pode refletir, fazer reflexões importantes, né, dentro desse processo de construção do nosso conselho. Né. Então, dentro desse processo, eu acredito que nós precisamos rever algumas coisas. Nós estamos falando de uma primeira reprogramação orçamentária. Né? Então, eu não quero aqui entrar, no, assim, nós temos que rever esse 55% já, mas é uma reflexão que nós precisamos estudar. Eu acho que a comissão, o plenário em si, a comissão, precisam rever esse 55%, como nós chegamos nesse 55%, e talvez um processo de diminuição, né, de médio, né, pequeno, médio e longo prazo, dessa diminuição desse 55%, para não nos tornarmos, como o colega Heitor colocou, né, um conselho burocrático. Né? Quer dizer, as pessoas que estão aqui, os funcionários, todos que eu conheço têm uma capacidade muito boa, não estou questionando isso, questionando a burocracia de você ter um percentual grande dentro, né, de um processo de pagamento de pessoal e tal, né, maior, né, passa dos 50% daquilo que o CAU precisa ter, como o CAU BR precisa ter como diretriz, né, e começam as questões, né, todas, são as comissões que tiveram um corte linear, né, tivemos grandes brigas, né, em cima de grandes, pesadas, de briga em cima desse processo. É isso que precisamos rever. Então, essas decisões precisamos rever. E eu estou com o Saad, né, em alguns pontos que ele colocou, como, por exemplo, né, a forma e a construção e a apresentação das questões financeiras para esse pleno. Eu sou um leigo dentro do assunto orçamento, né, sou leigo, né, e eu preciso entender melhor isso. E como eu, acho que vários aqui, nós estamos solicitando já há algum tempo, né, que não seja simplesmente uma coisa de isso, receita, despesa, paga e tal. Então, é uma solicitação. Eu acho que essa reflexão nós precisamos fazer. Precisamos refletir? Precisamos. Precisamos rever? Precisamos. Eu acho que a hora é esta. Nós estamos no terceiro ano e precisamos começar a trabalhar essa reprogramação, essa reflexão que a gente precisa fazer em cima dessas revisões. Desculpa ter passado. Obrigado, Quileto. Então, a última inscrita, Gislaine, e em seguida partiremos para os encaminhamentos. Senhor presidente, colegas, eu acho que o Saad foi bem claro e próprio quando falou da frieza dos números e da dificuldade que se tem de analisar. Mas vejam que a única observação fora de números que se teve dessa comissão, que apresentou o trabalho, foi justamente a recomendação dos números da fiscalização, e que chamou a atenção, que está gerando toda essa discussão, e que é aquela questão da fiscalização, que a gente precisa avançar muito, tanto em normativas, políticas e, principalmente, na execução dos estados. Então, justamente com relação a isso, da recomendação, justamente, me parece que poderia, sim, sair algum tipo de proposta, não agora, né, reflexão política, porque me parece que o fato de a gente ter números tão divergentes, né, não é possível que um estado tenha só 0,2 ou 0,5 e outro tenha não sei quanto, porque talvez a gente precisasse ter um entendimento do custo do arquiteto de fiscalização. Vou exemplificar, se a gente tem o valor do CAU básico e num determinado estado que tem o valor do CAU básico, tem um número determinado de profissionais, a gente poderia aferir que, dividindo o CAU básico pelo número de profissionais, a gente teria um percentual X que determina o quanto se poderia investir, por exemplo, em fiscalização, ou quanto se deveria. Ou seja, se poderia voltar aos frios números, né, e tentar estabelecer, assim como foi feito para o CAU básico, que se criou um número, também um número em que se obrigatoriamente devesse investir em fiscalização. E aí eu iria ao encontro do que o colega Heitor também comentou, da possibilidade de vincular a utilização desses recursos que estão sendo repassados, fundo ou o compartilhamento, na verdade, de instrumentos de fiscalização e de registro, como é o caso do SICAL, que se pudesse vincular, e isso eu acho que não está na resolução 71, seria um outro tipo de pacto,
se vincular de alguma maneira o aporte desses recursos ou as percentuais desses recursos, sendo que parte deles obrigatoriamente devessem ser investidos em fiscalização, mais ou menos de acordo com o que tu falaste, Heitor. Então, me parece que, voltando aos números, que talvez pudesse se expressar através de percentuais, e eu acho que isso não é possível hoje ainda, porque as políticas de fiscalização e as dimensões de fiscalização e os próprios instrumentos ainda não estão bem claros, mas talvez se pudesse chegar a algum número em que o CAL, nesse caso, pudesse, assim como fez com relação aos 55% de investimento em pessoas, né, pudesse também fazer um não sei quantos por cento de investimento em fiscalização. Eu acho que essa, sim, seria uma política que o CAL poderia fazer antes de se envolver no que cada CAL efetivamente deve fazer com relação à fiscalização. Mas, na hora que disser que ele tem que aportar recursos num valor determinado, já é uma maneira de se cobrar a contrapartida do investimento em fiscalização, que me parece que é o interesse desse plenário. Obrigado, Gislaine. Bom, só senhor presidente, só fazer um pequeno comentário. Eu acho que o que o Quileto anota e ressalta, eu acho que também, só colocar uma questão, uma posição pessoal minha, também caminho no mesmo sentido. Eu acho que a gente, com relação a essa questão dos 55%, primeiro, o CAL, como autarquia federal, não existe uma determinação clara de legislação do quanto deve ser esse percentual estabelecido. O que a gente tem conhecimento é que existe uma variação entre o governo federal, o governo estadual, governos municipais, existem limitações e que variam e tal, e que a maior dela é de 55% com gasto, com custo de pessoal. Então, a gente adotou isso como uma norma geral, para justamente evitar, né, que algum CAL ultrapasse esse limite. Mas eu acho que o limite 55%, eu acho que, vendo, ele pode ser discutido. Inclusive, eu pessoalmente tenho uma posição com relação a isso. Então, eu acho que, nível pessoal, eu acho que ele devia ser 49,9% no máximo, para não chegar a gastar mais do que a metade em pessoal. É uma posição pessoal minha, eu concordo com você. Eu acho que a gente pode fazer essa avaliação, né, fazer a avaliação e fazer essa, enfim, uma proposta. Eu acho que eu, pelo menos a nível pessoal, não posso falar em termos de comissão, mas eu acho que vamos pautar essa discussão para a nossa próxima reunião de comissão, essa questão de limite. Me permite uma parte? Essa discussão já foi feita e, na verdade, o entendimento que a gente tem é o seguinte: quanto mais se usa os serviços digitais, menos se usa a mão de obra que vai impactar no orçamento geral do CAL. Então, a recomendação que se tem é o seguinte, até porque o Ed está aqui, ele pode esclarecer isso, nós não temos aquela limitação gerada pela lei de responsabilidade fiscal. Agora, o recomendável é que os CALs façam até 55%, mas aquele que for um bom gestor público, do recurso público que ele tem na mão, pode otimizar o uso desse recurso, gastar menos. Nós queremos que ele gaste menos. Essa discussão já foi feita na Comissão de Finanças. Então, eu acho que, nesse caso aqui, é uma questão de bom senso. Se você quer gastar mais, se você tem o objetivo fim de gastar mais em fiscalização, óbvio que você não vai comprometer todo o seu orçamento com folha de pessoal. Então, você vai ficar engessado, não vai conseguir fazer investimento. Isso aí é a máxima da administração pública. Conselheira Cláudia, o que pede o conselheiro Quileto é uma reflexão sobre esse valor e tal. Acho que isso está sempre aberto, acho que não existe nada definitivo nessas questões. Então, acho que essa reflexão é perfeitamente aceitável, fazer essa reflexão. Né? Podemos mudar, mas eu acho que é correta essa reflexão. E vale também as questões que levantadas pela conselheira Cláudia, que realmente foi debatido e foi estabelecido um limite, para realmente nenhum CAL ultrapassar esse limite, que seria o que a gente imagina, o razoável e tal. Mesmo porque essa limitação ela não existe específica para as autarquias, tipo conselhos, dessa limitação de utilização de recursos com o pessoal. Eu acho que é válido a reflexão. E com relação a Gislaine, eu acho que também está anotado as recomendações que ela faz com relação a essa especificamente a questão de fiscalização, que eu acho que a gente,
não, veja bem, não é uma questão que eu entendo que seja específica da Comissão de Planejamento e Finanças. Eu acho que essa reflexão nós estamos fazendo para nós mesmos, todo o plenário, todo o CalBR, né? Eu digo com toda a tranquilidade que não entendo isso como uma cobrança à Comissão de Finanças. É uma cobrança a nós mesmos, enquanto plenário. Tá? E nós temos que fazer, encontrar uma forma de fazer essa discussão via as nossas comissões existentes. Quer dizer, não podemos, né, não podemos eu acho que, nos furtar dessa tarefa de fazer essa reflexão, de estabelecer talvez uma política nacional de fiscalização e, eventualmente, até estabelecer alguns tipos de ações específicas. Eu acho que fica, né, a forma, né, do seu presidente, né, que está interinamente ocupando, né, o cargo, né, de coordenação dessa reunião, da gente dar um encaminhamento formal, isso dentro do CAL, para a gente fazer essa reflexão, para trazer ao plenário, num, né, num futuro próximo, o resultado dessas conversas, que, eventualmente, todo o plenário faz parte dessa reflexão. Né? E também eu acho que sempre é necessário, eu tenho sempre colocado, eu acho que surgiu aqui pela conselheira Cláudia, surgiu também pela fala do conselheiro Anderson, essa construção ela tem que ser coletiva. Eu acho que nós estamos, talvez, nesse terceiro ano, para mim, eu colocaria como essa discussão do Centro de Serviços Compartilhados, como o ano do compartilhamento da gestão também, né, de todos esses instrumentos. É compartilhamento. Eu acho que a gente está despendendo um bom tempo nessas discussões, chegamos a uma conclusão junto com os presidentes, e isso está lá na resolução 71. Então, eu só gostaria de ressalvar que esse é um assunto construído coletivamente, não foi construído só pelo CalBR, nem só pelos presidentes. Então, acho que isso fica claro e, de certa maneira, esclarece uma série de dúvidas aqui, como o Anderson explicou, do que é essa resolução 71. Obrigado. Muito obrigado, conselheiro Laércio, assumindo essa tarefa tão difícil, que é apresentar e explicar essa proposta de encaminhamento das diretrizes para a reformulação do plano orçamentário. Agora, eu acho que essa discussão que houve nesse plenário não poderia ser mais rica. Eu sempre acho que os assuntos que são trazidos para que os conselheiros conheçam e se manifestem com total liberdade só tendem a enriquecer o processo. O que eu percebo que daqui saem são contribuições, não exatamente cobranças emergenciais, mas contribuições para que, como diz muito bem disse Laércio, cada um de nós pense, reflita e incorpore a nossa agenda aqui dentro do CAL. Não só essa gestão que está aqui hoje no CAL, mas as futuras também. Isso é um aprendizado, isso é um processo, e eu tenho certeza que a Comissão de Planejamento e Finanças, que está mais à frente desse trato, juntamente com a Comissão de Organização e Administração, vão saber dar o devido encaminhamento. Da parte da presidência que interinamente eu estou ocupando, também incorporaremos para que, já a partir de amanhã, a gente cuide de incorporar essas recomendações, de otimizar a fiscalização, de acompanhar de perto a prática da fiscalização nos estados, porque, de fato, não se trata apenas de uma otimização financeira, mas a fiscalização é a tarefa básica de um conselho, né? Se não é a única, mas certamente é a tarefa básica. Sem a fiscalização, o conselho não cumprirá a sua razão de ser, né? Dizem os juristas que tratam dessa questão de conselho profissional que, se fosse possível resumir em uma única palavra a função de um conselho profissional, é fiscalização. Tem as outras coisas que se somam a ela para pugnar o aperfeiçoamento profissional. Mas fiscalizar é uma tarefa sem a qual o conselho não cumpre o seu papel básico. Então, eu reputo como de muito rica essa discussão, tenho certeza que ela vai ser útil, vai gerar frutos, e com ela, a partir dela, cada conselheiro se sente mais à vontade, né, mais bem informado para se manifestar a respeito dessa proposta que a Comissão de Planejamento e Finanças traz aqui. Nós precisamos dar os encaminhamentos, é necessário votar essa matéria. Eu pergunto se os conselheiros se sentem suficientemente esclarecidos para que a gente entre num processo de votação, ou se há ainda alguma dificuldade, o Quileto é sobre o assunto? É uma questão de encaminhamento, tá. Presidente.
Eu acho que foram discutidas aqui todas as falas, né, assim, com raríssimas exceções, você falou da fiscalização, né, de política de fiscalização. Eu acho que seria importante o encaminhamento desse pleno no sentido de não sei, de repente, a comissão de política urbana ou através de uma comissão compartilhada, né, com os presidentes, sim, mas pode iniciar na política urbana, que inicie uma proposta de política efetiva de fiscalização que nós não temos hoje. Eu acho que isso aqui foi discutido, né, todas as falas se falam em política de fiscalização que nós não temos. Né. Eu acho que seria importante o encaminhamento nesse sentido, né, da comissão de política profissional, por exemplo, ser a precursora desse processo, que acredito que deva ser compartilhada com todos os CAUs, né, para efetivamente ter uma política de fiscalização para o nosso CAU BR e para os CAUs estaduais. Ok, temos duas questões aí distintas. Né? Um é o encaminhamento para apreciação da matéria que está pautada, que é essa questão das diretrizes para a reprogramação orçamentária. A outra coisa é uma eventual recomendação que esse plenário tire para ser encaminhado, por exemplo, a essa comissão ou ao próprio conselho diretor, uma vez que isso é uma matéria que afeta mais de uma comissão. O conselho diretor é constituído por diversos coordenadores que estão nas comissões e, eventualmente, se encontraria um meio de trabalhar coletivamente. Né? Mas, enfim, precisa deixar claro as duas questões que são distintas. Precisamos, inicialmente, votar a questão da deliberação que foi proposta pela Comissão de Finanças e, em seguida, podemos, enfim, avaliar essa conveniência. Napoleão quer fazer alguma consideração? Sobre essa segunda questão que o Leito coloca, que eu acho que é nesse momento, nessas circunstâncias, assim, e que o Conselho, que reflete, discute problemas centrais, ele se impõe como um Conselho que se responsabiliza pelo futuro de uma profissão. Nós temos problemas e é importante que eles sejam colocados na mesa e refletirmos sobre ele. Mas eu creio, Quileto, que não é uma questão de política profissional. Eu acredito que a comissão realmente de planejamento e finanças, que é de planejamento e não é só de finanças, nem é planejamento de finanças. Né? Ela tem uma dimensão muito ampla nesse sentido. Eu acho que caberia mais a essa comissão pensar esse assunto, né, como forma de planejamento de ações para os conselhos estaduais, enfim, para o nosso sistema, e trazer ao plenário, possivelmente, uma proposta de resolução no sentido de dizer como é que é a nossa fiscalização. Porque nós temos, assim, sempre as manifestações de como ela deveria ser e como ela não deveria não ser. Mas, finalmente, nós temos que ter um modelo, não é isso? E esse modelo só pode vir de uma resolução, não é, desse pleno. Então, eu não estou, assim, querendo encaminhar a coisa, estou apenas recomendando uma sugestão à Comissão de Planejamento e Finanças, que se debruce um pouco. Eu sei que é uma comissão muito sacrificada, né, como sabemos aqui, até fiquei até preocupado com a saúde do colega Laércio ontem, com aquele elogio todo. Não sei se tem alguma coisa que a gente não saiba, mas acho que realmente é um elogio pertinente a seu desempenho como um valoroso conselheiro, mas eu acho, eu recomendo isso à comissão, né, pensarmos assim um modelo. Né. É só isso mesmo, eu queria falar isso. Obrigado, Napoleão. Mais algum conselho precisa de esclarecimento antes de entrarmos em votação? Podemos iniciar? Eu só queria tirar uma dúvida só. Nesse encaminhamento dessa reprogramação, aqui está envio da reprogramação orçamentária para o CAU para publicação no Diário Oficial da União. Está no dia 16 de março. É isso mesmo aqui? Bom, o que nós vamos apreciar é a deliberação plenária que está trazida e está posta na tela. O que vai ser objeto de votação é a deliberação plenária que está aí. É, 16 de maio. Está esclarecido, colega? Podemos entrar, então, no processo de votação? Bom, vamos iniciar, como sempre, pelo estado do Acre. Caminhamento é sim, como sempre. Quem aprova a deliberação plenária, não. Quem não aprova a deliberação plenária e abstenção, quem prefere não se manifestar nem por sim, nem por não. Acre? Sim, pela aprovação. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia?
Abstenho. Ceará? Não. Espírito Santo? Sim. Goiás? Abstenção. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Não. Pará? Sim. Pernambuco? Abstenção. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Sim. Rio de Janeiro? Abstenção. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia ausente. Roraima? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina, ausente. Sergipe? Sim. São Paulo? Sim. Tocantins? Não. Instituições de ensino? Bom, a deliberação plenária foi aprovada com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 votos sim, 3 votos não e 4 abstenções. Obrigado. Presidente, eu queria fazer uma manifestação. Pois não. Quando eu estava vindo para cá, o presidente Haroldo me ligou, já tinha iniciado a sessão, cheguei um pouco atrasado, pedindo para comunicar ao plenário o falecimento do arquiteto urbanista Jorge Milheim, de São Paulo, pedindo para fazer esse registro em ata. Né? O arquiteto Jorge Milheim tem uma importância enorme para a arquitetura e urbanismo brasileiro. Ele que autor de vários projetos urbanos e de arquitetura, como o Parque da EMB, o Hospital Albert Einstein, e vários outros projetos, não só de arquitetura, de projeto urbano, mas também como planejamento urbano de várias cidades do país, Curitiba, Joinville, Campinas, Natal, minha cidade Natal, ele também tem um plano que foi feito por ele. Então, o presidente Haroldo, como já havia iniciado a sessão, me ligou e pediu para comunicar ao plenário e solicitar um minuto de silêncio em homenagem ao grande arquiteto que foi, que só dignificou a nossa categoria. Muito obrigado, Fernando. De fato, o colega Tibiriçá me alertava mais cedo, até tentou fazer isso por telefone, mas o meu estava desligado por conta do início da sessão, me pediu a mesma coisa, eu agradeço a sua lembrança. Eu tenho também uma memória muito grata ao Wilhelm, foi um dos autores que eu mais consultei quando fiz minha dissertação de mestrado em 1985, na época, meu trabalho, eu trabalhava mais com planejamento urbano, e de fato é uma perda assim, quase que... enfim, indizível, né, no nosso meio. Então, eu acolho a tua proposta. Pois não? Eu queria incluir também que ele foi autor do melhor plano urbano que Goiânia teve, no final da década de 60. Eu só gostaria de ressaltar, Curitiba, e foi anotado pelo conselheiro Fernando, que ele também fez o projeto, né, ganhou o concurso público que foi feito para planejamento urbano de Curitiba. Ele citou Curitiba, é só ressaltar esse aspecto interessante que foi o processo, né, da elaboração do plano diretor, inclusive o plano diretor com participação popular. Foi muito interessante essa experiência e a dedicação dele com outros profissionais também. Foi muito notável para a cidade de Curitiba, inclusive, né, até com a proposta da criação do IPUC, que é o Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano de Curitiba, do qual eu sou funcionário. Então, só fica também aqui minhas homenagens aqui também especiais ao colega Jorge Ovidio. Bem, se todos estiverem de acordo, então convido os colegas a prestar um minuto de silêncio.
Muito obrigado. Eu queria lembrar que ele foi também autor de um dos projetos do concurso de Brasília, um dos mais qualificados projetos de Brasília de autoria dele. Obrigado. Bem, são... Chico. Pois não, Sade. Eu queria só... Estou preocupado com essa questão da fiscalização. Nós não conseguimos encaminhar nada. Mas nós vamos encaminhar, vamos a ideia é essa. Nós aprovamos a deliberação plenária que nos veio. O passo seguinte é dar algum encaminhamento a essas discussões que foram trazidas aqui, okay, para que o plenário recomende, seja a Comissão de Política Profissional, seja a Comissão de Finanças, ou outra instância diretor, por exemplo, o Conselho Diretor, essa proposta de tratar a questão de um plano ou de uma política de fiscalização. Só para complementar essa questão de, enfim, na qual comissão, eu acho que o encaminhamento inicial que você deu, colega Francisco, eu acho que do Conselho Diretor, que reúne justamente todos os coordenadores, eu acho que seria interessante que o encaminhamento fosse dado nesse Conselho Diretor, estabelecer, né, a qual comissão deva ser responsável por esse encaminhamento sobre uma resolução ou mesmo uma deliberação plenária sobre a questão de fiscalização. Bom, uma proposta do colega Laércio é que se encaminhe ao Conselho Diretor a proposta de tratar desse assunto. Napoleão, não sei se mantém a proposta dele de que seja objeto de tratativa pela Comissão de Planejamento e Finanças. Eu imagino, no meu entendimento inicial, é que se a gente está falando numa política de fiscalização, que é uma coisa muito mais ampla do que a elaboração de uma norma, mas é algo que não tem fim, tem começo, mas não tem fim, e que merece um acompanhamento permanente, é um trabalho que envolve os conselhos estaduais, envolve as entidades, envolve uma campanha importante de comunicação com os arquitetos. Eu penso que se essa matéria for tratada num fórum mais ampliado, talvez seja o melhor. Então, eu coloco para a reflexão dos colegas se seria o caso do tema ser levado à próxima reunião do Conselho Diretor, ali se definir uma ou mais comissões para inicialmente conduzirem esse processo, e só a partir do amadurecimento dele, aí sim nós traríamos ao Pleno, antes de elaborar a resolução, mas algum encaminhamento, alguma orientação que definisse as diretrizes para essa política de fiscalização, e aí sim, municiados disso, uma das comissões, ou duas comissões juntamente, poderiam fazer a norma. Mas eu acho que a ideia é de envolver as pessoas para que isso não saia do seio de uma comissão apenas, já que é uma matéria que transita sobre todos e que repercute nos estaduais, que é quem efetivamente vai implantar. Eu vou inscrever, o que o Sade já tinha pedido, né? Então, eu já trago na condição de coordenador da Comissão de Política, da Comissão de Exercício Profissional, essa proposta de que seja levado ao Conselho Diretor, mas que, dessa forma inicial, venha ao plenário algo que estimule a definição de diretrizes. Então, pela ordem, o colega Saad e depois Napoleão. Sim, eu... Presidente. E Quileto também, tá bom. Eu tinha pedido aí, né? Tá. Por favor, Saad. Eu entendo que, de fato, a Comissão de Planejamento tem que fazer parte e a Comissão de Exercício Profissional. Entendo que tanto a Comissão de Planejamento quanto a Comissão de Exercício Profissional têm... planejados nas suas atividades desse ano, uma participação nos estados, no desenvolvimento de algumas questões, né? Como todo ano acontece, tentativa de seminários regionais para mobilização dos cargos estaduais. Pois bem, entendo que isso poderia e deveria ser tema desses seminários, né, dessas duas comissões, né, uma pauta para ser tratada nesses seminários regionais. E até, se necessário for, antecipação deles, né, para poder formular o mais breve possível essa política nacional. Entendo que
seria de bom tom que essa resolução seja aprovada numa plenária ampliada, com a presença dos presidentes dos CAU, após uma discussão importante, né? Que a gente possa participar, com base em documentos, que a gente possa trazer de formulação, né? Existem muitas questões que não são só com relação ao que vai ser fiscalizado, mas como agir com relação à fiscalização. Nós participamos, temos participado lá no Rio de Janeiro de algumas ações da fiscalização, e a reprodução, o preparo da ação de fiscalização e depois as providências das suas consequências, né, são tão importantes quanto os atos mesmo de rua, e como fazer e o que fazer, né, diante de quadros complexos, né, de acesso, de informações truncadas. Né, acaba havendo uma série de providências possíveis a ser tomadas, né, providências de denúncias a terceiros, né, tudo isso é fiscalização. E eu acho que essa providência, sem elas, a gente acaba sentindo que é pior sentimento possível para uma fiscalização, que é a ineficácia. No momento em que a gente cair nisso, a gente tende a retroceder, e eu acho que essa discussão é uma discussão que precisa da experiência de todos nós. Obrigado. Obrigado, Sade. Pela ordem, Napoleão, depois Anderson, depois Quileto. Ela está inscrita, mas na lista ela é depois do Quileto. Certo, bom, o nosso conselho, eu creio que nossas discussões, elas se dão de forma muito espontânea, e eu noto assim uma certa ausência de planejamento do que nós vamos fazer mais na frente. Porque nós estamos discutindo e aprovando instrumentos, né, tecnológicos para fiscalizar, e nós estamos no terceiro ano de mandato, e agora nós começamos a discutir como fiscalizar. Quer dizer, de repente essa discussão pode gerar uma ideia de que muitas coisas que se pensou tecnologicamente podem ser descartadas, né? Podem ser uma deseconomia. Então, nós temos que pensar essa coisa de como nós nos conduzimos, não é? Me parece que toda a vida que uma coisa vai virando assim, é preciso ampliar a discussão, é preciso levar... Olha, o conselho diretor nada mais é do que uma composição, né, dos coordenadores das comissões, e todos estão praticamente aqui, e isso aqui é o plenário, a instância máxima desse conselho. E as comissões são especializadas justamente para tratar de assuntos, né, específicos, e assim encaminhar para o conselho as suas propostas, não é, de resolução, que essas propostas, logicamente, elas podem ser elaboradas com a ampla participação de toda uma comunidade profissional, de conselhos estaduais. Não quer dizer que tem que trazer na outra semana, ou na outra, ou no outro mês, uma proposta de resolução. Mas alguém tem que assumir a responsabilidade, a partir desse plenário, de elaborar uma proposta, de construir uma proposta, né? E eu entendo que essa proposta que está se colocando aqui é de planejamento, porque a fiscalização é uma obrigação do conselho, como aqui foi dito várias vezes. Então, nós não vamos criar uma ideia de fiscalização, nós vamos estabelecer uma metodologia. E eu acho que isto é, no meu entender, é atribuição de planejamento, não é? Então, me parece, sim, que é uma atribuição específica da Comissão de Planejamento e Finanças. E esse plenário tem plena competência para estabelecer aqui, né, uma atribuição, a comissão, um encargo, e a comissão vai fazer parcerias, logicamente, com outras comissões, mas alguém tem que puxar essa discussão, né? O conselho diretor, para quem não sabe, ele se reúne meio-dia, né? Há vários meses que o conselho diretor se reúne meio-dia, só dá tempo reunir meio-dia. Então, são discussões em que não se aprofunda essas questões temáticas. São quase que reuniões operacionais em que os conselheiros recebem da presidência um comunicado, mais ou menos, da pauta que vai vir aqui,
e mais ou menos das situações, das circunstâncias em que as coisas estão acontecendo. Né? Algumas coisas que discuto no Conselho Diretor não chegam ao plenário de imediato, inclusive. A solicitação da presidência, às vezes, ah, não vamos levar isso para o plenário não precisa saber disso agora. Então, a situação é essa. Então, o Conselho Diretor, por exemplo, o nosso coordenador da Comissão de Finanças e Planejamento, ele faltou já a reunião, essa reunião agora que teve, né? Ele não foi, na outra também ele não foi. Então, assim, entendeu? O Conselho Diretor não é uma instância que possa objetivar essa discussão. Hoje não é. No futuro, não sei. Aí é regimental, aí tem todas as coisas. Mas é uma questão temática. E eu creio que a temática, no meu entendimento, é pertinente à Comissão de Planejamento e Finanças. E esse plenário, tirando daqui esse encaminhamento, objetiva, pelo menos, a gente que avançar nessa discussão. Por quê? Porque, infelizmente, nós estamos no último ano e vamos agora começar a discutir qual é a fiscalização que queremos. Né? Lógico que essa discussão tem que ser ampliada com os presidentes, com os conselheiros dos estados, não é? Entendeu? Lógico que sim. Lógico que sim. Mas tem que iniciar por aqui. Então, eu proponho assim, singelamente, que a comissão arque com essa responsabilidade, eu sei que é um encargo a mais, e aí ela vai capitanear, digamos assim, todo um processo. É isso. Obrigado, Napoleão. Agora é o Anderson, depois o Quileto. Presidente, é só uma lembrança, assim, para a gente não passar para o próximo ponto sem avaliar, a discussão que foi iniciada com relação à participação do colega Arnaldo na comissão pelo convite do Paulo Ormindo, que se deu ontem e não terminou. E aí, para que não haja prejuízo, porque há questões de despesas financeiras envolvidas nessa participação e tem um problema regimental para que isso seja resolvido. A gente precisava avaliar aqui que encaminhamento a gente dá nisso, né? Perfeito, Anderson. Está inclusive anotado aqui na lista. Eu ia esperar o intervalo do almoço para conversar diretamente com o Arnaldo e com o doutor Medeiros, porque o presidente Haroldo ontem já colocou essa questão da aparente dificuldade de base legal para o custeio da vinda de um convidado. Mas isso não ficou definido, né? Então, está anotado aqui, e então logo a gente conclui esse ponto. Se não ainda de manhã, dependendo do horário, mas no início da tarde, a gente faria uma decisão a esse respeito. Claro, sem dúvida nenhuma, perfeitamente. Obrigado, Anderson, pela lembrança. Então, pela ordem, Quileto e depois Cláudia. Colega presidente, né, a sua solicitação de que vá ao conselho de diretor, né, vai de encontro ao que o colega Napoleão acabou de falar. Eu ia tocar exatamente nesse assunto, né, que já no finalzinho do nosso mandato, né, como coordenador da comissão, as duas últimas reuniões do conselho diretor, né, foram feitos só em meio período, evidente porque existia um outro compromisso da presidência, né, no período seguinte, nós entendemos isso. Agora, eu não sabia que isso passou a ser rotina, né, nesse sentido de só ficar meio-dia, né, meio período de reunião. E a gente sabe da quantidade de assuntos que tem que ser tratado lá. Então, eu não consigo entender, né, e como bem coloca o colega Napoleão, né, o quanto que isso vai ser aprofundado dentro do Conselho Diretor, a não ser que, efetivamente, né, se coloque como a reunião era antes, né, a reunião de um dia inteiro para o Conselho de Diretor. Talvez aí consiga se aprofundar numa discussão maior. Então, no meu entender, eu acho que o encaminhamento do colega Napoleão, nesse sentido que o Pleno, né, é soberano nas decisões e para onde que deve ser encaminhado, e aqui nós temos todos, o Conselho Diretor está aqui hoje, né, e todos os conselheiros estão, e todos os coordenadores das comissões especiais e ordinárias estão aqui, eu acho que o encaminhamento poderia ser feito por este Pleno e não passar por mais uma instância, que seria mais uma instância burocrática para se discutir, né, uma coisa que o Pleno é que tem que se discutir, e eu acho que há algum tempo esse Pleno não alinha, né, não dá o norte que precisa ser dado, né, ao Conselho, né? Eu acho que o Pleno é soberano, sempre foi, né? E nós precisamos dessa prática, né? Obrigado, Quileto. De fato, eu concordo inteiramente com seu posicionamento, só esclareço que a proposta de Napoleão não colide com a minha, definitivamente. Quando eu sugeri
de levar ao Conselho Diretor não era no intuito de desenvolver esse trabalho no Conselho Diretor. Eu pensei apenas que, como lá estão presentes todos os coordenadores, podia ser que numa discussão mais demorada, mas nós teríamos um pouco mais de tempo, talvez, se identificasse convergências entre comissões, e aí esse trabalho ser feito por uma comissão, coordenando o processo, ou por mais de uma, né, em igualdade de condições. Mas não há nenhum prejuízo de que esse plenário delibere, na medida em que o plenário, sem dúvida nenhuma, é a instância máxima do Conselho. Eu só queria dar um esclarecimento com respeito ao fato das últimas comissões do Conselho, das últimas reuniões do Conselho Diretor terem se resumido ao meio-dia. Até onde eu sei, isso se deve ao fato de que foi constituída uma comissão preparatória da Conferência de Arquitetos, que será realizada no mês de abril. E como vários membros, né, que compõem o Conselho Diretor também estão organizando essa conferência, o próprio presidente Haroldo faz parte dela, como? Dois membros, vai. Você e o Haroldo, né? Essa última eu também fui convidado a ela, mas a conferência vai acontecer em abril, né? Eu acredito que depois disso o Conselho Diretor possa voltar a funcionar no dia inteiro. Mas isso daí é só um esclarecimento e nada inviabiliza a uma possível decisão desse plenário de delegar uma das comissões, se entender que esse é o caso. Então, pela ordem, Cláudia, depois Slaine. Queria um esclarecimento à mesa, principalmente ao Chico, que ele foi uma das pessoas que compôs a comissão de trabalho para compor nosso regimento. Segundo o artigo 45, artigo 46, existem as competências lá da Comissão de Finanças, Planejamento e Finanças. No artigo 50 e 51, as competências da Comissão de Exercício Profissional, que você, inclusive, coordena. Nós vamos fazer uma proposta de alteração do regimento, porque, pelo que está escrito aqui, a Comissão de Finanças fez o que deve fazer, estabelecer diretrizes, mas compete à Comissão de Fiscalização zelar pela questão da fiscalização. Inclusive, você já fez uma resolução, né, exercício profissional, já fez uma comissão, uma resolução que foi passada para os estados, inclusive a gente fez uma campanha ampla para poder divulgar essa resolução no estado, e eu acredito, Chico, que os estados estão devidamente esclarecidos sobre seu papel na questão da fiscalização, não competindo, salvo melhor juízo, a Comissão de Finanças pegar essa planejamento e finanças, pegar essa tarefa para desenvolver a partir desse momento, a não ser que façamos uma alteração estatutária. Bem, a mesa não se manifestou ainda com relação a qual comissão entende que deveria fazer esse trabalho. Eu, como coordenador da Comissão de Exercício Profissional, eu não me abstenho de fazer, não. Se o plenário deliberar nessa direção de encaminhar à CEP esse encargo, eu, pela CEP, tranquilamente aceito de incluir na nossa agenda, naturalmente buscando o auxílio de outros colegas, porque, como já foi dito, é um trabalho que envolve a todos, inclusive instâncias externas ao CalBR. Não vejo nenhuma dificuldade nesse sentido. Claro é que ficaria inconsistente esse plenário deliberar em desacordo com o regimento. Se houver qualquer inclusão no regimento que tire da competência da comissão qualquer encargo, ela não será obrigada a fazer, sem dúvida nenhuma. Mas, independentemente disso, eu acho que há um compromisso político, há uma intenção de todos participarem. Então, em esclarecimento à tua pergunta, Cláudia, eu digo que a CEP não se exime. Se for esse o entendimento, a CEP sim vai encaminhar esse processo. Então, é o Gislaine, depois o Júnior. Regimental, presidente, é competência da CEP. Gislaine, depois o Júnior. Presidente, eu acho que me sinto contemplada em parte pela manifestação da Cláudia com relação à questão regimental e as competências de cada comissão, que justamente seria, eu acho que a missão do Conselho Diretor seria distribuir para a Comissão de Direito ou de Regulamento. E, num segundo momento, que nós estávamos discutindo aqui, era a questão da política profissional, enfim, e a quem caberia o encabeçamento dessa discussão, sendo que, pelo que está claro aqui, passa por várias instâncias e comissões desse Conselho.
Mas eu só me lembro de ter participado das reuniões do planejamento estratégico e eu não lembro aqui da gente ter comentado sobre a inserção de uma política de fiscalização dentro do planejamento estratégico, que foi um investimento muito grande feito aqui pelo Conselho. Então, em algum momento, a política de fiscalização, como atividade fim, como se chama, ela tem que estar inserida dentro desse planejamento estratégico, e certamente está. E talvez fosse o caso de recuperar um pouco a trajetória de como isso se insere no planejamento do Conselho, e partir dali para poder, então, tratar das ações consequentes. Eu acho que teria que recuperar o planejamento estratégico. Sobre o planejamento estratégico, talvez o conselheiro mais inteirado do assunto para falar, eu acho que é o Anderson. Ele está inscrito, é o terceiro da fila. Eu pediria que você aguardasse na fala do Anderson. Você teria um tempo adicional, Anderson, para responder a colocação da Gislaine. Então, pela ordem, o Júnior, depois Paulo Armindo. Bom dia a todos vocês. Eu gostaria de oferecer algumas ideias, algumas especulações, muito à guisa mesmo de um possível encaminhamento, talvez não agora, possivelmente não agora, mas no futuro, pela instância que ia adotar, enfim, que assumir essa tarefa. Eu, particularmente, acho que dizer que o nosso grande problema é ter uma política de fiscalização é uma tentativa muito pretensiosa da nossa parte, independente das pessoas, de achar que o nosso problema é ter política. Nós temos lei, nós temos princípios, nós temos objetivos, nós temos KUF, nós temos pessoas concursadas, nós temos recursos, nós temos mecanismos operacionais. Eu quero saber o que está faltando. Política, ideia, pensamento? Nós temos um monte de coisa na mão e a gente não sabe o que faz de verdade para isso ser efetivo para a sociedade? Então, acho que é um pouco a nossa ansiedade, talvez até a frustração, ou falta de visibilidade daquilo que nós mesmos estamos fazendo nos estados. Isso é natural, acho que isso é um sentimento de todos nós, meu também. Ontem mesmo, depois que encontrei os três colegas ali na Transit 3 Sul, eu tinha saído de uma reunião do CAUDF, onde um dos assuntos era, o tema era subsídios para um plano de fiscalização. E era uma diversidade de situações, de possibilidades, de trabalhos, que eu achei tão vasto, que eu falei, gente, a gente vai ter que ser um pouco mais resumido, ou um pouco mais inteligente de concentrar naquilo que é essencial, né? Já que estamos aí na segunda infância, terceira infância. Então, eu acho, pessoal, que nós deveríamos ser mais ousados nessa questão, do ponto de vista... enfim, de ouvir, de ampliar a nossa capacidade de conversar com os KUF, com as entidades nacionais, com os próprios profissionais, a respeito dos dilemas da fiscalização. Eu não acho que arquiteto gosta de fiscalização. A gente bota no discurso facinho, né, que o nosso grande objetivo é a fiscalização, mas o arquiteto não gosta de fiscalização, não gosta de agente público da prefeitura na sua obra. Não gosta. É claro, porque a gente sabe que tem deformações, né, em muitos desses agentes públicos. Agora, não gosta. Não gosta mesmo. Eu tive seis anos de mandato em CREA, depois mais coordenação de sindicato. Enfim, a gente sempre teve perto de fiscal e não fiscal. Então, eu acho que a gente vai ter que aprender a ser simpático para fiscalizar, para a gente conseguir efetividade nesse objetivo, nessa tarefa, que é impedir o exercício legal e, ao mesmo tempo... Vou fechar, Chico. E, ao mesmo tempo... dar efetividade à nossa finalidade principal. Então, eu gostaria de propor para os futuros encaminhadores desse assunto que levasse em conta a seguinte ideia. E de um grupo de trabalho efetivamente participativo com representações desse plenário, 3 pessoas, das entidades nacionais, 3 pessoas, dos conselhos UF, 3 pessoas, para organizar um pouco melhor essa discussão, para triar, digamos assim, triar, ou pelo menos organizar alguma coisa melhor em termos de diagnóstico, que com certeza o CAU-BR tem condições de resumir, seja com a fonte CICAL, seja com a fonte dos próprios
desse próprio plenário, que pode ter também como uma tarde dedicada à fiscalização, para diagnóstico e proposições, expectativas. E a mesma tarefa seria feita pelas entidades nacionais, a convite nosso, evidentemente, e aos CAUF, evidentemente, se sentirem não menores, porque estão num grupo de trabalho, numa comissão especial, alguma coisa assim, mas, porque são três durante o dia, entre 27, mas entendendo que é um primeiro trabalho, que é uma primeira instância para a gente poder organizar alguma coisa, aí sinalizando um seminário ou algumas instâncias intermediárias de discussão, até que a gente chegue em alguma coisa do tipo grandes diretrizes, médias diretrizes, pequenas diretrizes, miudezas das diretrizes, se for necessário. Mas eu acho que é um processo, pessoal. Não vamos se angustiar de achar que daqui a 3 meses, 2 meses, nós vamos ter uma resolução de 5, 3, 10 páginas aqui. Pelo amor de Deus. Eu acho que nós estamos diante de um processo. Esse processo passa por etapas. Etapas que envolvem ideias melhores buriladas, conhecidas. São Paulo, que vai conhecer o Acre, que vai conhecer Pernambuco, e assim vai. Eu acho que a gente podia se angustiar menos, estabelecer um processo e envolver mais as pessoas. Obrigado. Obrigado, Júnior. Não, outros também se utilizaram de 2 tempos, então você não está fora da regra, não. Então, pela ordem, o Paulo Ormino, depois o Anderson e, por fim, Gilmar. Bom, eu queria fazer uma autocrítica. Esse conselho embarcou naquela ilusão de que fiscalização se faz com vante. Isso foi tremendo, porque todos os CAUs UF ficaram esperando o famoso vante, que, na realidade, eu sempre fui muito crítico, porque acho que uma visão aérea não resolve o problema, e que é um sistema muito complicado, inclusive que não está regulamentado, essa coisa toda. Agora, eu acho que nós temos que partir para a compreensão da realidade brasileira. Nós temos uma realidade muito diversificada, estados como, por exemplo, do norte do país, com uma extensão territorial brutal, e outros estados onde tem uma densidade de profissionais muito grande e um processo de urbanização muito intenso, como é o caso do Sudeste e do Sul. Okay? Agora, a tônica da fiscalização, isso foi muito discutido, inclusive, na nossa comissão de exercício profissional, é de uma fiscalização que tivesse um caráter muito mais educativo e de prevenção do que mesmo de autuação do delito. E isso não foi feito, uma campanha no sentido de convencer aos nossos pares que RRT, além de ser uma obrigação, é um direito. É a prova que nós podemos apresentar da nossa produção junto a concursos públicos ou a concursos de projeto ou uma série de outros, ou até mesmo perante o mercado. Nós temos essas obras realizadas, inclusive de defesa nossa com relação a supostos clientes que pedem o trabalho e que depois não honram e tudo mais, ok? Essa campanha é fundamental. E depois disso, nós temos que partir para uma coisa que em todo mundo se faz, é uma fiscalização por amostragem. Não há possibilidade de se reproduzir uma fiscalização do tipo exaustiva, como o CREA-CONFEA fazia. E você ter toda a região, uma delegacia para cobrir aquela coisa toda. Você tem que fazer. Qualquer um de nós sabe que quando você vai à Europa, você é obrigado a comprar um ticket, seja do trem, seja do ônibus, seja do que for. E você está sujeito, eventualmente, a ser flagrado sem ter validado esse ticket naquele aparelhinho de entrada. É isso que nós precisamos fazer. Nós precisamos tirar da cabeça a ideia da catraca. Nós tiramos da catraca. Os ônibus e trens na Europa e nos Estados Unidos têm catraca. Você tem que comprar um bilhete e validar. E se você for flagrado, aí sim. Então, isso permite que a gente faça um sorteio e, eventualmente, com uma unidade móvel e aos mais longínquos recantos do Estado, fazer uma vistoria de como a prefeitura está se comportando com relação ao RRT, como os profissionais estão se comportando e assim por diante. Então, eu acho que o que faltou desde o início foi uma discussão desse processo. Nós ficamos naquela ilusão
da mágica, da tecnologia de ponta, que não ia resolver, e como ficou muito provado que não resolveu. Okay? É esse o meu ponto de vista. Isso inibiu os vários CAUs UF de discutir a questão em função das peculiaridades de seu território. Muito obrigado. Muito obrigado, Paulo Armindo. Então, pela ordem, o Anderson, depois o Gilmar. Eu lembraria o colega Anderson que ele inclua na fala dele alguma referência à questão levantada pela colega Slide. Por favor, Anderson. Correto. Primeiro, rapidamente, o pedido da fala é rápido, para também esclarecer a colega Cláudia, que de fato ela tem razão. Me parece que a tarefa de elaborar, de trazer esse plenário, as reflexões, é de fato da comissão de exercício profissional, como estabelece lá o regimento, o planejamento. A palavra planejamento da comissão de finanças quer dizer o planejamento orçamentário e o planejamento das ações do conselho com relação àquilo que gera custo, o que, obviamente, não exime a comissão de um apoio nesse sentido para formular e estabelecer custos referentes à política de fiscalização que deveria ser tratada no mérito pela comissão. Esse é o nosso entendimento. Com relação à colega Gislaine, veja, nós temos uma resolução que trata de fiscalização, estabelecida, inclusive, pela coordenação do colega Chico, e está no nosso plano estratégico elaborar ações de fiscalização, da política de fiscalização. Nós temos isso programado, não há aqui nenhuma leniência por parte desse pleno e por parte desse conselho com relação a essa discussão. Absolutamente, absolutamente. Nós iniciamos um processo de planejamento estratégico que está em curso, dentro da sua programação, conforme aprovado por esse plenário, e que no seu mapa estratégico foi uma das últimas ações estabelecidas coletivamente, como a metodologia prevê, dentro dos processos internos de excelência organizacional, está lá um objetivo estratégico muito claro para tratar dessa questão, tornar a fiscalização vetor de melhoria do exercício da arquitetura e urbanismo. A partir daí, tem um desdobramento do mapa estratégico com relação... conforme a metodologia estabelece, em projetos. Isso foi estabelecido na última reunião os indicadores para que esse objetivo seja medido. Agora está sendo feito um desdobramento nos estados para cada objetivo desse, exatamente para estabelecer os projetos para atingir esse objetivo. E nós, aqui no CAUBR, também teremos essa oportunidade de fazer esse projeto a partir da metodologia que está estabelecida, programada e no prazo. E no prazo. Não há leniência alguma desse conselho com relação a esse tema. Fique bem claro aqui aos colegas que estão nos assistindo. O conselho tentou tratar não só esse tema, como todos os outros, com a maior responsabilidade possível, contratando uma consultoria de peso para elaborar o nosso plano de gestão, o nosso planejamento, aonde é que nós queremos chegar. Não estamos dando tiro no escuro. Obrigado. Obrigado, Anderson. Pela ordem, Gilmar, não temos mais inscritos. Laércio, eu convidaria, depois da fala do Laércio, a uma definição sobre essa matéria, antes que a gente saia para o almoço, que temos outros temas na parte da tarde. Então, por favor, Gilmar. Eu gostaria de lembrar a Cláudia, acho que ela está correta na avaliação dela, mas não somente a Comissão de Exercício Profissional, mas também a Comissão de Política Profissional, no seu regimento, lá diz assim, propor ações de fiscalização do CAU como complemento e apoio às políticas de valorização profissional. Eu queria deixar registrado que, como eu fiz parte dessa Comissão de Política Profissional por 2 anos, nós discutimos muito esse assunto lá já dentro, como fazer realmente implementar a fiscalização, não só do exercício profissional, como também de salário mínimo profissional e outras ações. E nós propusemos isso em 2 anos e realmente não se conseguiu colocar em prática, porque parece que não acreditaram na comissão, digamos assim. Né? A comissão propôs ter ideias boas de valorização profissional,
Levamos vários assuntos para vir para essa plenária, nunca chegaram. Nunca chegaram a essa plenária. Então, assim, já está se discutindo esse assunto tem um bom tempo. O que falta é dar oportunidade às comissões, que são julgadas pequenas desse conselho, que têm cabeças pensantes, que têm capacidade para isso, de levar adiante essas questões. Elas vão avançar a partir do momento que vier o conhecimento desse plenário e esse plenário autorizar essas comissões a fazerem essa ação. Mas se isso não vem ao plenário, realmente fica difícil avançar nessa situação. Então, eu queria dizer assim, esse assunto já foi já discutido nessa comissão. Eu creio que seria um caminho melhor para o Conselho começar dentro da Comissão de Política Profissional e com a participação da Comissão de Exercício, que se traga realmente alguma coisa definida por escrito a esse plenário para que se delibere e se tome as ações necessárias nesse intuito. Obrigado. Muito obrigado, Gilmar. Laércio, por favor. Eu só gostaria de fazer uma anotação, um reparo ao que foi dito aqui, eventualmente com relação ao nosso coordenador da Comissão de Planejamento e Finanças, com relação às suas ausências na reunião do Conselho Diretor. Vou deixar bem claro, não tenho procuração aqui para defender o conselheiro, mas eu me senti na obrigação de fazer esse reparo. Não sei de todas essas questões da ausência, mas pelo menos dessa última, eu acho que sempre essas ausências foram justificadas da parte do conselheiro Roberto Simão, da sua ausência do Conselho Diretor em outras ocasiões, vem o adjunto também, o adjunto da comissão. E nesse último momento, eu acho que a sua ausência se deve à sua missão oficial, pelo próprio CAU, de uma viagem ao exterior, e do seu retorno ao país e tal. Então, só para fazer esse reparo, ressaltar que eu acho que todas as ausências, não só do coordenador da Comissão de Finanças, sempre são, essas ausências são justificadas, não simplesmente pelo fato de, não vou participar da reunião. Eu acho que é só fazer esse reparo, senhor presidente. Muito obrigado, colega Laércio. Bem, nós temos aqui algumas propostas que talvez possam ser fundidas em uma ou em duas. Pelas falas, o colega Laércio propõe que esse assunto seja tratado inicialmente no Conselho Diretor. Eu retiro a minha proposta. Retira. O colega Napoleão propôs que essa matéria seja ao encargo da Comissão de Planejamento e Finanças, assim como o colega Quileto. A colega Cláudia, examinando o regimento, ela encaminha a proposta de que seja um assunto a ser entregue ao encargo da CEP. O colega Júnior, ele propõe que se constitua um GT com a participação de conselheiros, representantes dos CAU estaduais e das entidades, para se iniciar um trabalho que venha a resultar num plano de fiscalização mais amplo. E, por fim, o colega Gilmar, ele propõe que, inicialmente, esse assunto seja tratado na Comissão de Política Profissional e na CEP. Bom, ouvindo tudo e tentando compilar para simplificar o encaminhamento, e também na condição de coordenador da CEP, eu veria se é possível um entendimento conjunto dos colegas do plenário de que, de fato, esse assunto seja inicialmente tratado conjuntamente pela CPP e pela CEP, até porque tem mais de um conselheiro que atua nas duas comissões, e essas duas comissões não façam mais do que uma proposta inicial que pode vir a resultar na criação de um GT a partir de algo minimamente estruturado, para que esses colegas que se integrem ao grupo já partam de alguma estrutura básica, de uma estrutura inicial básica. Se houver uma convergência nessa direção, talvez nem precise votar. O plenário se manifesta propondo nessa direção e a presidência encaminha para que as duas comissões relacionadas insiram o mais urgentemente possível na sua agenda de trabalho. Pois presidente, eu tiro a minha proposta de encaminhar, até porque pelo regimento, realmente não pode, e fico com a sua proposta. Bem, haveria consenso ou precisaria fazer uma votação por contraste? Por consenso? Então, eu agradeço a todos. Fica, então, decidido que a CPP, juntamente com a CEP, iniciarão as tratativas sobre esse assunto e, tão logo quanto possível, tentará viabilizar a instalação de um GT, Júnior, nos termos do que você propõe. Bom,
São 12h25, eu proponho que a gente não inicie um novo assunto, vá para o almoço. E como lembrei no início da manhã que alguns colegas vão sair mais cedo, seria possível a gente retomar às 14 horas ou prefere 14h30? 14 horas, porque a gente talvez termine a reunião antes das 17. Tá bom. Pode ser? Então, até às 14 horas, obrigado. Sádio.